Boa tarde. Para darmos início à 38ª sessão da ordem do dia, solicito ao senhor vereador Daniel Matias, primeiro secretário, que faça a chamada dos senhores vereadores. Atenção, senhores vereadores para a chamada. Vereador Alex da Academia, na presidência, presente, vereador Toniolo. Vereador Toniolo presente, vereadora Ana Paula. Vereador Batista Comunidade. Vereador Batista, presente. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador Daniel Matias, presente. Vereador doutor Lindoso. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereadora presente. Vereador Jair Saf. Vereador presente. Vereador De Paula. Vereador presente. Vereador Ricardo Silva. Vereador Rogério Santos. Vereador Josias da Juco. Vereador professor Mário Luiz. Vereador presente. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Ralf. Vereadora doutora Régia. Vereador Didi. Vereador Ribamar. Vereador presente. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Nida Pizzaria. Atenção, senhores vereadores, para a segunda chamada. Vereadora Ana Paula. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador Doutor Lindoso, vereador Ricardo Silva, vereador Rogério Santos, vereador Josias da Juco, vereador Pelé da Cândida, vereador Ralph, vereadora Doutora Régia, vereador Didi, vereador Nida Pizzaria vereador Tinha de Ferreira. Vereadora Ana Paula presente. Senhor presidente, 10 vereadores presentes. O vereador de dia acaba de entrar o plenário, senhor presidente, 11 vereadores presentes. Havendo o número regi regimental sobre, sobre a proteção de Deus, iniciamos o nosso trabalho. Está em discussão a ata da sessão anterior. Não havendo quem queira discutir, está aprovada. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura da matéria da ordem do dia. A ser na ordem do dia. Ofício número 1689 de 2019, justificativa de ausência do vereador Ralf Silva. Projeto de lei número 100 de 2019, de autoria da nova vereadora Lúcia da Saúde, dispõe sobre a exigência da fundação da notificação de decisões e resultados de recurso contra a penalidade por infração de trânsito de competência municipal e da outras providências. Projeto de lei número 101 de 2019 de autoria do nobre vereador Pelé da Cândida dispõe sobre a nomenclatura da rua sem nome localizada na altura do número 15 da Rua da Fraternidade e paralela à Rua Tomé de Souza que passa a denominar-se como Rua Maria de Lourdes Andrade. Projeto de decreto legislativo número 25, 2019, de autoria do nobre vereador Josias da Juco, que dispõe sobre a concessão de placa comemorativa ao SENAC. Senhor presidente, farei a leitura das indicações dos nobres vereadores. Indicações da vereadora Ana Paula Rossi. Indicação de número 14.355, 2019, indica serviço de tapa-buraco na rua Vitor Hugo, altura do número 2, no Jardim Veloso. Indicação de número 14.368, 2019, indica serviço de retirada de entulho na rua 17 de agosto, altura do número 324, no Jardim Veloso. Indicação de número 14.369, 2019, Indica serviço de limpeza de bueiro na rua 17 de agosto, na altura do número 297, também no Jardim Veloso. Indicações, o nobre vereador Batista Comunidade. Indicação de número 14.136 de 2019. Indica serviço de retirada de entulho na rua Doutor Francisco Eugênio do Amaral, altura do número 23, no Portal do Oeste. Indicação de número 14.353, de 2019, indica serviço de iluminação pública na rua Luísa Rossani Tirola, doutora do número 21, na Vila Menque. Indicação de número 14.354, 2019, indica serviço de reparo de iluminação na Praça Oswaldo Matias, também na Vila Menque. Indicações nobre, vereador Cláudio da Locadora. Indicação de número 14.170 de 2019, indica serviço de tapa-buraco na rua Teda Figueiredo Rega, altura do número 307, no Jardim Elvira. Indicação de número 14.187 de 2019, indica serviço de tapa-buraco na rua Padre Caçabian, altura do número 465, no Jardim Baronesa. Indicação de número 14.229 indica serviço de tapa-buraco na rua Clara Nunes, altura do número 541, também no Jardim Baronesa. Indicações do vereador Daniel Matias. Indicação de número 14.394-2019 indica serviço de retirada de entulho na rua Circular. Altura do número 33, no Jardim Santo Antônio. Indicação de número 14.392 de 2019. Indica serviço de iluminação pública na rua Circular em toda a sua extensão na, e também na, na viela circular na altura do número 33, no Santo Antônio. Indicação de número 14.390 de 2019. Indica serviço de limpeza de boca de lobo na rua circular, na viela. Na altura do número 33. Indicações do novo vereador De Paula. Indicação de número 14.178-2019 indica serviço de poda de árvore na rua Irapuru, altura do número 48, no Jardim na Vila Airosa. Indicação de número 14.105, 2019, indica serviço de implantação de galerias de águas pluviais na rua Quero Quero, no Jardim Aliança. Indicação de número 14.238 de 2019 indica serviço de retirada de entulho na rua Antônio Festa, altura do número 35, na Vila dos Remédios. Indicações do nobre vereador Alessandro Lindoso. Indicação de número 14.150 de 2019 indica serviço de poda de árvore na rua Benedito Rodrigues, altura do número 184, no Jardim Santo Antônio. Indicação de número 14.276 e de 2019, indica serviço de poda de árvore na rua Matias de Albuquerque, altura do número 17, no Conceição. Indicação do nobre vereador Josias da Juco, de número 14.106, de 2019. Indica, senhor, a, senhor prefeito, que determine ao setor competente a criação de um cemitério para animais de estimação no município de Osasco. Indicações nova, vereadora Lúcia da Saúde. Indicação de número 14.345, 2019. Solicita, indica serviço de tapa buraco na Avenida Bandeirantes, altura do número 1438, no Aliança. Indicação de número 14.318, 2019. Indica serviço de poda de árvore na Avenida Capistrano de Abreu, altura do número 629, no Jaguaribe. Indicação de número 14.318. 344 de 2019 indica serviço de revitalização de poda de árvore na Praça Jerônimo Conceição, altura do número 6, na Vila Campesina. Indicações do nobre vereador Nida Pizzaria. Indicação de número 14.143, 2019, indica serviço de poda de árvore na Avenida Marechal Edgar de Oliveira, na Quitaúna. Indicação de número 14.330, 2019, indica serviço de retirada de entulho na Rua Núbia Maria da Silva Costa, altura do número 68, no Bandeiras. Indicações do novo vereador professor Mário Luiz Guide. Indicação de número 14.378, 2019, indica serviço de poda de árvore na rua João Antônio Mendes Carricondo, altura do número 40 no Munhoz Júnior. Indicação de número 14384/2019 indica serviço de retirada de entulho na rua Renato da Silva Barreto, altura do número 101 no Munhoz Júnior. Indicação de número 14389/2019 indica serviço de retirada de entulho na rua João Antônio Mendes Carricondo, altura do número 58 também no Munhoz Júnior indicação do nobre vereador Ralph indicação de número 14.375 2019 indica serviço de ronda policial nas imediações da Praça 21 de Dezembro próximo ao Cenearte e Mercado Municipal no centro indica, indicação de número 14.374 2019 de autoria do nobre vereador Didi indica serviço de retirada de entulho na rua César Lardeira, no Jardim Veloso. Indicações do nobre vereador Ribamar. Indicação de número 14.386, 2019, indica serviço de poda de árvore na rua Pavão do Norte, no Jardim Roberto. Indicação de número 14.382, 2019, indica serviço de implantação de lâmpadas de LED na rua Tomé de Souza, no Jardim de Abril. Indicações do nobre vereador Ricardo Silva. Indicação de número 14260 de 2019 indica serviço de tapa-buraco na rua Pernambucana, à altura do número 113 no Jardim Conceição. Indicação de número 14264 de 2019 indica serviço de limpeza e varrição na rua Pernambucana em toda a sua extensão no Jardim Conceição. Indicação de número 14265 de 2019 indica serviço de ronda policial na rua Monte das Oliveiras, em toda a sua extensão, também no Jardim Conceição. Indicações do novo vereador Tinha de Ferreira. Indicação de número 14.376-2019. Indica serviço de tapa buraco na rua Carlos da Costa Ramalho Júnior, altura do número 39, no presidente Altino. Indicação de número 14.109-2019. Indica serviço de poda de árvore na Avenida João del Papa, altura do número dos. 382 no IAPI. Indicação de número 14.110, de 2019, indica Serviço de Limpeza Geral e Capinação na Rua Aquilino Alves de Souza, no Portal do Oeste. Senhor Presidente, são essas as indicações dos nobres vereadores. Obrigado, secretário. Também quero saudar aqui, desejar boa tarde à imprensa local e aos funcionários desta Casa. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores para discussão e votação da matéria da sessão do expediente. Vereador Alex da Academia. Vereador presente na presidência. Vereador Toniolo. Vereador Toniolo presente. Vereadora Ana Paula. Vereadora presente. Vereador Batista Comunidade. Vereador presente. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador Daniel Matias presente. Vereador Doutor Lindoso. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereador De Paula. Vereador presente. Vereador Jair Safi. Vereador presente. Vereador Ricardo Silva. Vereador Rogério Santos. Vereador Josias da Juco. Vereador Professor Mário Luiz. Vereador presente. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Ralph. Vereadora doutora Régia, vereador Didi, vereador presente, vereador Ribamar, vereador Tinha de Ferreira, vereador Nida Pizzaria, vereador Ribamar, presente, vereadora Lúcia da Saúde, presente. Senhor presidente, 11 vereadores presentes. Havendo número regimental, solicito ao senhor secretário que proceda à leitura do primeiro item da matéria a ser discutida e votada no expediente. E aproveito e convido o presidente que assuma aqui o seu lugar. Boa tarde a todos. Cumprimentar aqui os vereadores presentes, o público presente, a todos os funcionários dessa casa, cumprimentar a imprensa presente, solicitar, agradecer ao vice-presidente Alex da Academia que estava ali conversando com os munícipes junto com a vereadora Lúcia, mas atendemos os munícipes e agora estamos aqui para dar continuidade e agradecer vossa excelência por nos substituir aqui com maestria. Solicitar ao secretário que proceda a leitura do primeiro item a ser discutido no expediente. Obrigado, nobre presidente, vereador Ribamar. Moção de aplauso número 230 de 2019, de autoria do nobre vereador Pelé da Cândida, vereador ausente, senhor presidente. Pela ausência do ator, será pautado na próxima sessão. Moção de aplauso número 242, 2019, de autoria do nobre vereador Didi, à Guarda Civil Municipal de Osasco. Está em discussão a moção de aplauso 242, 2019, do nobre vereador Didi. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Moção de repúdio número 246/2019 de autoria da nobre vereadora Lúcia da Saúde pelo brutal assassinato do menino Juan Maico da Silva Castro em Samambaia Distrito Federal. Está em discussão a moção de repúdio 246/2019 da nobre vereadora Lúcia da Saúde. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Moção de apelo número 243/2019 de autoria do nobre vereador Jair Assaf ao senhor prefeito para que a Secretaria de Habitação e Desenvolvimento Urbano viabilize projeto para a construção de unidades comerciais em terreno público que está sendo utilizado como depósito de lixo e entulho localizado à Avenida dos Trabalhadores. Está em discussão a moção de apelo 243-2019 do nobre vereador Jair Assaf. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, nobre vereador Jair. Para discutir. Vossa Excelência, vereador Jair, dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Está aqui, senhor presidente. Eu queria mostrar, se for possível, na TV, o local... Atenção, TV Câmara, Zoom. Olha que local bonito, arborizado, na Avenida dos Trabalhadores, que nós, tivemos, que nós tivemos participação na construção e instalação desse canteiro central, quando secretário de habitação. Hoje, nós temos esse local. É um local que a prefeitura já está cavando, fazendo barranco, porque é depósito de lixo depósito de lixo em Túlio, ali perto da Rua da Mina. Então, senhor presidente, o que nós queremos? No Jardim Vicentina, ali no Jardim Roberto, está sendo feito uma, uma área comercial, dentro da área pública, para que o cidadão, ao invés de fazer ali fora da, na avenida, ele faz num salão para vender os seus produtos ali na área urbanizada, ali no Aliança, no, no, no Vicentina. E aqui é um verdadeiro depósito de lixo. Semanalmente a prefeitura tem que procurar retirar o lixo ali da avenida. Então o que nós queremos? Se a prefeitura fizer sete ou oito salões, o cidadão de ficar na rua vendendo na porta do campo de futebol, ele pode perfeitamente instalar o seu comércio autorizado pela prefeitura numa área que está sendo hoje depósito de lixo. São salões pequenos, pode ser feito ali sete ou oito salões. E impedir a venda de carrinhos ali na localidade, com esse salão para fazer o atendimento ali do comércio no campo de futebol é muito melhor do que nós estamos vendo hoje. Ali é um depósito de lixo. E no campo de futebol, senhor presidente, no campo de futebol do Conceição estão fazendo obras, construção de moradia. E pior que a denúncia é de um cidadão só que está construindo lá sete, oito moradias e está alugando e vendendo. Infelizmente, eu falei com o Coronel Virgulino já há muito tempo, não tomaram providência e hoje eles estão morando dentro do campo, porque quebraram, passaram máquina nas terras onde era a sede, que foi derrubada pelo, pelo governo Lapas, e hoje o cidadão está fazendo moradia ali. Não tem quem olha, não tem quem cuida. Infelizmente, o Jardim dos Trabalhadores, a Vila da Conquista, a Justiça, a Vila Vitória, está se transformando num canteiro de obras irregulares. Como lá na Vitor Chivita, que é a mesma coisa. Invadiram na parte de São Paulo e agora se vira município que vai se virar. E aqui nós queremos impedir isso. Construa um comérciozinho. Cede para o cidadão gratuitamente, com, com lá, da limpeza. Né? E o local deixa de ser um local de depósito de lixo. Vai ser um, um local de produtos alimentícios ali para o cidadão que fique no campo de futebol, porque é um campo que nós temos que preservar. Se não tomar cuidado, dentro de dois, três anos, as construções estão no meio do campo, que já estão invadindo. Não tem quem cuida, não tem quem olha, eles vão construindo. E o cidadão é poderoso. O cidadão é poderoso financeiramente. Então ele vai usufruir e está usufruindo de obras dentro da área pública, infelizmente, com dor no coração, que nós deixamos na época da urbanização, passei noites e noites para impedir ali a ocupação indevida, de repente, durante o dia. Nós estamos vendo o cidadão fazer com maquinário, tirando terra da, do, da área que pertence ao campo de futebol. Infelizmente, a calçada já não existe mais, porque a construção, a porta da casa está na calçada. Está na rua, porque a calçada foi utilizada para construção de moradia. Então, senhor presidente, estou fazendo um apelo, já que não vou mexer mais com aqueles que construíram ali irregularmente, para que impeça esse local também de ter. Ser depósito de lixo. Porque não adianta nada, vereador Didi, V. Excelência que acompanhou muitos anos o crescimento daquele local. É hoje, eu fico com tristeza quando eu vejo o desmoronamento da urbanização, dos assentamentos de interesses sociais que foram feitas ali, desde 1993. E, de repente, nós estamos perdendo as áreas públicas para os invasores. E nós fazemos apelo, então. Para quê? Para que o, cidadão, que o cidadão possa atender. O prefeito fica de mãos atadas. Tem funcionário, tem secretarias competentes para cuidar disso. Não cuida, então nós temos que pedir para, concluir, vereador. para a habitação preservar, porque se amanhã ou depois não teremos mais essa área verde. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vossa excelência. Continua a discussão a moção de apelo 243 2019 do nobre vereador Jair Assaf. Então, de ordem, Posso, Excelência, dispõe de cinco minutos. Boa tarde, boa tarde a todos, boa tarde, meus pares, o público que nos assiste pela TV, pela internet. Boa tarde, meu presidente, boa tarde à mesa. É, hoje é o retorno das nossas sessões, a primeira sessão que realmente nós, nós estamos fazendo uso da tribuna após o nosso recesso parlamentar. Quero também saudar a imprensa presente. E os funcionários desta casa que carinhosamente têm servido todos os vereadores, né, Ana Paula? Com muito carinho. É, vereador Jair Assaf, eu fiz questão de fazer discussão da, dessa moção de Vossa Excelência, porque também entendo que, não só além do Conceição, mas em inúmeros bairros da nossa cidade, nós temos descarte de entulho irregular, o qual traz prejuízo para a nossa cidade. E mais do que trazer prejuízo para a nossa cidade, vereadora Ana Paula, traz prejuízo para o próprio bolso do contribuinte. A prova é é os mutirões amor por Osasco que nós estamos fazendo dentro do nosso município, vereador Ricardo. É, nós, vou dar como exemplo a, a, a região do Recanto das Osas, Santa Maria e Conceição. Faz menos de três meses que nós fizemos um mutirão naquela região. E se hoje, se os nobres pares passarem, vai encontrar inúmeros locais de descarte, de entulho, que hoje já está totalmente tomado por entulho. E jogado por quem? Pela própria população e... As, a, as pessoas desavisadas e mal educadas acabam fazendo isso, deixando a nossa cidade cada vez mais feia. E o que é pior, nobre vereador, nobre vereador Jair, depend, em determinados locais, e o tipo de entulho, de resíduo que já é, que é jogado fora, são até resíduos tóxicos, que pode trazer inúmeras doenças para, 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 para a população. Então, eu sou a favor, nobre vereador Jair, em determinadas áreas nós podemos ocupar, principalmente pelo comércio. Eu também sou autor de um projeto de lei nesta casa, aonde indica que embaixo das pontes do nosso município, pontes e viadutos do nosso município, possa ser ocupado pelo comércio. Que ali possa ser, ser ocupado por uma loja, por uma academia ou a livre, que seja ocupada até mesmo um espaço de atividade física para a nossa população. E por que nós, nós não indicarmos locais como esse que o novo vereador Jair está apontando? Nós temos dezenas, se não dezenas, centenas de lugares onde tem descarte de entulho que pode ser reaproveitado para o, para o comércio ou, para, ou aproveitado para algum tipo de atividade. Dessa forma, nós vamos fazer o quê? Deixar o local mais seguro, o próprio ocupante desse local vai zelar do local e fazendo com que a população não possa fazer esse tipo de descarte irregular dentro do nosso município. Então, nobre vereador Jair, quero que saiba que V. excelência tem meu apoio, nós só precisamos ver que força de lei nós podemos criar para que possa fazer isso para que possa ceder esses espaços para a nossa população, para o nosso município, Eu fico muito é, sentido e triste, porque nós sabemos o quanto foi gasto no mutirão Amor por osás para que a gente possa deixar a nossa cidade mais bela e mais limpa. E nós, em alguns pontos, nós encontramos hoje, ela, ela da mesma forma que nós encontramos anteriormente, cheia de entulho, cheia de imóveis usados, e principalmente lixo que pode trazer doença para a nossa população. Era essa a minha fala, presidente. Continua em discussão a moção de apelo 243-2019 do nobre vereador Jair Assaf. Pela ordem. Pela ordem, nobre vereador. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos, vereador Didi. Senhor Presidente, colegas vereadores. Público presente, imprensa. É, eu vi aqui a moção de apelo do nobre vereador Jair Assaf e eu não podia deixar também de falar, Jair, porque o Jardim Conceição, para quem não sabe, foi o segundo movimento de moradia do município de Osasco que os trabalhadores fizeram nessa cidade. E fizeram por necessidade e por falta de moradia na ocasião. Que o primeiro movimento de moradia da cidade chama Terra é Nossa, e depois foi o Conceição. E o terceiro movimento, o Jardim dos Trabalhadores, que por sinal também fazia parte lá do Conceição. E alguns governantes irresponsáveis que passaram por essa cidade não sabem respeitar as lideranças. Eles acham que vai virar prefeito e são eternos. Como alguns diretores, como alguns funcionários públicos, eles acham que são eternos. Então o que, que houve lá, recentemente, né? Recentemente a Secretaria de Esporte, quando o secretário era o nobre vereador tinha, o qual tenho muito respeito e apreço aqui nessa casa, pegou o campo de futebol do Jardim Conceição, juntamente com o senhor Lapas. E com orientação do senhor Emídio, e expulsou as lideranças de lá, de um trabalho feito por o ex-prefeito Celso Gigre. Expulsaram, massacraram, humilharam, derrubaram tudo que o pessoal tinha lá dentro. E lá tinha as escolinhas de futebol, lá tinha, tinha os times de futebol, eram 25 times de futebol, e simplesmente não fizeram a discussão, pegaram a justiça, foram lá colocar as máquinas. Uma valentia danada do lado da polícia que eles têm, e foi lá, derrubaram tudo e expulsaram o pessoal de lá. A dona Glória Ari e toda uma diretoria que tinha lá, há 50 anos. Há 50 anos. Inclusive o pessoal bastante chateado com o nobre vereador tinha, em função dessas, dessas coisas ocorridas. E está lá mesmo, e até perigoso tinha em andar por lá, é perigoso. É perigoso. Estou falando porque eu conheço a situação, eu vivi isso, me pedir ajuda e daí por diante. E graças a. A retirada, porque tem gente que acha que pode matar as lideranças, tem prefeitos que acham que pode matar as lideranças. E quando não mata de arma mesmo assim, eles matam politicamente. E, liter, e liderança não se mata. E os imbecis prefeitos que tiveram, que achou que mataria as lideranças, quebraram a cara. Eu, por exemplo, fui exemplo de várias vezes desses enfrentamentos feitos pelo Emílio, pelo Celso, pelo Lapas. Eu lembro que teve uma eleição que eu fui candidato à reeleição, o Celso lançou 18 candidatos da onde eu moro, no Terrenos e Aliança em Canaã e Copromo. O emite foi mais longe, foi 28. E na época que não tinha controle do Ministério Público, era dinheiro jorrando para tudo que era canto, para me derrotarem. E eu me reelegi todas as vezes. E por último, foi o Lapa também, contratou, pagava os candidatos, tinha rebanho de gente. Andando lá, que era funcionário da prefeitura naquela época, andando a pé lá, pedindo voto. Eu não sei nem como é que... E depois o cara vem achar ruim do, do trabalho do Ministério Público, mas o Ministério Público está certo, incorreto. Eu sei o quanto sofri. E me reelegi. Não se mata a liderança humilhando as pessoas, tirando as pessoas, não deixando as coisas acontecerem. Então, eu espero que a fala do nobre vereador Jair Assaf, essa moção de apelo tem que chegar na mão do prefeito, porque pegaram o campo de futebol, e fizeram um monte de casas lá, no, usando quase o asfalto. Tem que ser tirado, e isso entrou na época do Lapas. Agora, na época lá, o secretário de, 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 de esporte da ocasião não, não chegou a invasão lá, colocando barraco, fazendo e ocuparam o campo lá pelo fundo lá. Ninguém tirou, mas humilhou os, os lideranças de lá. As lideranças foram humilhadas. Tiveram que sair, ó, senão morriam. Então eu queria dizer aqui é o seguinte: as lideranças não se matam senão não, quem acha que são políticos aí que acha que pode matar as lideranças, não morre assim, não. Eu sobrevivi na minha vida toda aqui, e disse já mil vezes aqui, ó Celso Gigo não me apoiou numa reeleição de vereador, o ross foi candidato, também não me apoiou, o, o Lapa foi candidato, não me apoiou, Emídio Emílio foi duas vezes, tentou me tirar, inclusive eu ganhei a eleição, ele se juntou com o ex-vereador ex aqui, Oswaldo, é, o, o Gaspar, o médico Gaspar, me azar com outros caras e me tiraram. Mudaram o consciente eleitoral, para quem não sabe, eles mudaram o consciente eleitoral para me tirar. Sabe por quê? Porque naquela ocasião eu dizia aqui o seguinte: quando eu voltar vereador aqui, eu vou cortar na minha própria pele, mas essa Câmara vai ter que enxergar as coisas da forma que tem que ser enxergada. E aí criou um pânico entre eles, já vou encerrar, senhor presidente. Criou um pânico entre eles. Por favor, eles. vereador. Aí fizeram a mudança do quociente eleitoral em Osasco, Acho que foi até a primeira vez que fizeram isso para me tirar. Amanda do Senhor Prefeito Emílio Lapas Gaspar e Companhia Limitada. Mas os ladrões eram eles, porque estão respondendo à justiça. E eu nunca precisei roubar ninguém. Eu quero dizer isso aqui registrar, senhor presidente, porque eu entendo que essa casa tem muitas coisas também para avançar, tem muita coisa ainda que nós podemos fazer aqui e melhorar. E eu vou aguardar as reuniões que nós vamos ter futura para poder nós pontuar algumas coisas que eu entendo que tem que ser feito e que tem que estar dentro da lei. E tem coisas que eu acho que tem que ser resolvidas. Eu já falei anteriormente, estou votando, como hoje é a segunda sessão, eu não vou aprofundar, mas nas próximas, eu, com certeza, eu vou aprofundar. Obrigado, nobre vereador Didi. Continua a discussão a moção de apelo 243-2019 do nobre Estão vereador Jair Assaf. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, nobre Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Só para registrar minha presença, por, por favor. Sinto ao secretário. seu secretário que registre a presença do nobre vereador Lindoso. Do Ricardo Silva também, gentilmente nobre me vereador, pediu. Do nobre vereador Ricardo Silva, da nobre vereadora Reja. E a líder da oposição Reja. Obrigado, Alex. Obrigado, presidente. É... é... É, boa tarde a todos, à imprensa, aqui o público, os nobres colegas vereadores, a mesa, em nome do, do nosso presidente Ribamar Silva, quero aqui saudar a todos. Presidente, é, sobre a moção aqui, é, é interessante ter meu voto, sim, viu, senhor Jair? Quando a gente fala aqui em desenvolvimento de urbanização, quando você vê a cidade aí realmente virando cada canto um depósito de lixo? Como eu peço aquela ruinha que tem atrás da FATEC? E ali eu já mandei para o prefeito uma indicação para fazer um projeto para acabar com a rua de vez. Porque ela serve só para jogar em túnel, mais nada, e não tem passagem, não tem nada. E ali nós podemos com 1.500, 2.000 mil metros, fazer uma boa quantidade de, de moradia popular. Fazia desafetar essa rua, juntando junto com o terreno da Sabesp, que vem todo o projeto agora. É, mas, o nobre vereador Didi, o referente ao campo... Referente ao campo da, do Conceição, referente ao campo do Conceição, eu, é preciso falar toda a real e a verdade daquilo. Nós tivemos na cidade um projeto para gramar seis campos, que foi com dinheiro de parceiros, do Bradesco, da Ambev e também da, do, da Submarino. E o último dinheiro foi do governo federal, que nós trouxemos, que é a que está dando problema lá. Já pagaram um milhão, os caras não conseguem sair da grama e a água é empossada. Mas é isso. Referente ali o Conceição, que hoje. Que, aliás, viu, senhor Alex, eu sou bem recebido lá de palma, viu? Porque nós melhoramos a situação daquelas pessoas, quando o campo veio, todos os times que estão lá estão jogando. Aliás, hoje tem lá quatro escolinhas, tem mais escolinha para entrar, porque nós damos condições do desenvolvimento. O líder que o senhor fala lá, ele não te contou a real verdade. Quando nós fizemos com o um projeto que era realmente para poder fazer o campo, melhor os vestiários, iluminação, deixar aquele ódio com a cama sintética, fazendo um projeto diferenciado, foi conversado com ele. Nós conversamos, ele ia permanecer lá, tocando a lanchonete dele, que era o um negócio dele e da senhora que estava lá. Mas, quando nós viramos de costa, depois das conversas com ele, ele foi à justiça, pediu uso campeão de uma terra pública. E até ele pôs os documentos lá no meio, que não tinha nada a ver, quem ensinou, com o senhor já sabe que aquilo é público. E, do primeiro momento, o juiz entrou e deu uma liminar. Aí, o prefeito se sentiu traído pela conversa. Quando caçou a liminar, qual foi a ordem? Derruba tudo vai embora. Porque ele não respeitou a autoridade do município. Quando você não respeita essa autoridade, que veio de encontro tentando trazer o melhor para aquele canto, ele foi foi provocar na justiça, para parar a obra. Porque ele só queria essa confusão. Então, Didi, o prefeito, na minha opinião, ele fez o certo. Ele foi lá, limpou tudo, acabou, faz tudo novo, e morreu o assunto. E vamos tocar a vida, porque a população precisa daquele espaço para ter o seu lazer, o seu esporte, com qualidade. E é isso que nós fizemos. Eu não sei da onde foi errado. Nós tiramos de lá uma pessoa que prejudicava um grande grupo, que não queria que esse grupo tivesse melhoria. E ele provocou a justiça. Agora, no Conceição, não tem um problema lá, não. Só se for com ele. Se um dia ele quiser me matar, ele pode me matar, não tem problema nenhum. Porque eu não vim aqui na terra para ficar vivo o resto da vida. Um dia eu vou embora. Mas eu fiz o certo. E já voltei lá várias vezes. E que, aliás, todos os anos, eu vou lá três vezes por semana entregar meus brinquedinhos, entregar meu ovo de Páscoa, entregar brinquedo do dia das crianças, do Natal. Eu ponho e vou lá. Eu não tem um problema nenhum com Conceição. E, aliás, todas as vezes que eu vou lá. Eu sou bem respeitado, como eu sou respeitado lá no seno do, do, do Toniolo, que nós melhoramos bastante aquilo, tiramos aquela terra e tudo mais. Eu só lamento essa história toda, presidente, não ter feito o campo do Sávia. O meu sonho era fazer naquela área livre, porque o impacto ali dentro do Sávia ia ser estourar, porque acaba se usando com as esposas, com as mulheres, para a dança, para a ginástica e tudo. Então, viu, Didi? Só pede, eu só estou aqui te contestando, porque ele não contou a verdade. Ele foi para a justiça, conseguiu uma liminar, foi derrotado. De, o terreno é da prefeitura, o terreno é público, e ele não podia ter entrado com o campeão. E caiu a confiança a partir do momento que ele fez isso. Porque as conversas com ele, eu fiz duas na minha secretaria de esporte. E depois o Lapas fez uma com ele. Nós viramos as costas, ele ia continuar com o bar, continuar tudo. Olha bem, ia melhorar ainda o bar dele, para ele poder. Ficar melhor ali aquela lanchonete. Tanto que ela funciona hoje lá, está lá com outras pessoas administrando. Então, presidente, aprova a sua moção, viu, seu Jair? Só pode contar com o meu voto, muito. E de, tinha que deixar claro aqui, como meu nome foi citado na história toda, eu pra não concluir, fiz. Para concluir, vereador. Para concluir, eu não fiz mal para aquelas pessoas. Pelo contrário, eu fiz muito bem com aquele campo. Com aquele campo e com o Céu das Artes, que foi a minha secretaria que construiu aqueles Céu das Artes também ali no primeiro de maio. Então, eu fiz um bom trabalho para a região. Muito bem, dono vereador. Muito bem. Só que o senhor não entrega mais de passo para é? o... Continua em discussão a moção de apelo 243-2019 do nove vereador Jair Assaf. É Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Para discutir a moção. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Senhor Presidente, uma boa tarde. Cumprimento em nome de Vossa toda da Mesa Diretora, os nobres pares, o público, a imprensa, aqueles que nos acompanham em casa pela TV Câmara Osasco e também pelas redes sociais. Senhor Presidente, eu é, inicio, inicio a minha fala aqui dando parabéns ao nobre vereador Jair. Que há pouco nós estávamos na Comissão de Obras, debatendo alguns temas, projetos que estão entrando, que são de importância. E aqui, senhor Jair, tem dois temas aqui que são né, já de longas datas que é. O descarte do lixo ilegal e a invasão. Né? Eu, eu tava, o, o senhor falava e até sorria, porque eu falei, como é que pode? né? Osasco, nessa questão de invasão, a modalidade de invasão de Osasco. Só um minutinho, vereador. Pessoal, Tinha, por favor. O vereador está na tribuna. Gostaria que Vossa excelência e o, e o público aí respeitasse. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Voltando aqui ao tema, então a desordenança da questão da verticalização aqui em Osasco são dois temas, senhor presidente, que eu falei antes do início do recesso, que é a temática da invasão, que é uma modalidade, né? Existe aí uma questão que são é, questões que pode ser de fato são verdadeiras, mas tem muita gente interessada, viu, senhor Jair? E a gente que faz muito negócio com isso. E Osasco, ou seja, a cidade física, ela é vitimada por esse tipo de iniciativa. Então, Osasco hoje, desordenadamente, a invasão ela é constante. Nós falamos aí sobre o crescimento desordenado, se libera prédios, empreendimentos. Tem lugares aqui em Osasco que se constrói cinco torres num único bairro. E aí, presidente, quando a gente vai para a rua, o pessoal critica o prefeito. O pessoal fica aborrecido, o pessoal fica impactado, como eles entendem e digam, como é que pode crer, colocar tanta gente para morar? Num único local. Isso é óbvio que vai dar problema. Vai dar problema do impacto à rede da malha viária, vai dar impacto na rede de saúde, vai dar impacto na educação. E o que o impacto que nunca chega para essa casa aqui é o impacto dessas, desses empreendimentos. Se libera-se torres, é, torres, cinco torres, enfim. Então, essa desordem, senhor presidente, é um tema que eu estou me aprofundando. Nós até falamos é, durante o recesso sobre a questão dessa outorga onerosa. Isso é um caso que a gente está vendo, mas seu Jair é polêmico esse caso e é mais polêmica ainda. Nós tivemos o senhor presidente na comissão visitando alguns terrenos de invasão na marginal, que, para quem não conhece, é aquela que dá saída para Barueri. Estive, estivemos lá, eu o seu Jair, o nobre vereador de Paulo, o nobre vereador Daniel Matias, para ver como as coisas estão. É, saiu por questão de compromisso, saiu o nobre vereador Daniel. E daqui a pouco passa uma caminhonete com quatro caras dentro. Os caras vão até o retorno de Barueri e volta abordam o do seu Jair a bordo do nobre vereador De Paula, e aí, vocês estão fazendo o quê aqui? Para você ver como a questão está descarada, é grandes negócios. Eu fiz até uma gravação, é, é como se fossem aqueles corretores, vem para Osasco, vem pegar a sua terra, aqui tudo é de graça, mais ou menos nesse âmbito, porque a desordem, ela é tremenda. Zona Norte, que o diga, e Zona Sul, como... Aqui pouco descreveu o nobre vereador Jair, com muito conhecimento de causa, a vossa excelência que foi secretária da Habitação, conhece a cidade, conhece esses locais que ainda resistem tanto na questão da invasão, quanto também no descarte de lixo. O nobre vereador Daniel Matias fez aqui, senhor presidente, um projeto com muita excelência para que as caçambas fossem chipadas no município. Cadê o chip da caçamba? Quem é que está impedindo isso de acontecer? Nós estamos buscando fazer a cidade evoluir, que já vai completar 60 anos de vida, e tem gente com pensamento atrasado ou com segundos interesses. E nós, aqui fiscalizamos, queremos identificar esses autores aí e levar ao prefeito para que possamos aí resguardá-lo desse tipo de gente que tem iniciativas com segundas intenções, que quem sofre é quem mora, quem está ali no dia a dia. Diante de uma situação como o nobre vereador Jair descreveu, do outro lado da calçada existe o lixo. Está sendo depositada, as pessoas que estão ali constantemente fazendo o descarte legal, mas essas pessoas, de repente, foram arregimentadas para morar naquele local sem ter nenhum tipo de estrutura. Saneamento básico, nobre vereador Jair. E aí. Acaba sempre nós indo à rua recebendo essas demandas, a indignação das pessoas constantemente em relação a esse tipo de situação, que é o convívio diário de muitos moradores da nossa cidade. Nós estamos trabalhando. Para finalizar, nós temos uma comunidade onde temos uma boa relação, um trabalho de conscientização, principalmente quanto ao descarte legal de entulho e coisas do gênero. Só que, às vezes, os equipamentos vão para um lugar que a gente não entende. Como é que chegaram no estudo para poder falar que é um lugar melhor do que lá? É impressionante. Então fica aqui a minha também indignação. Pos podemos resolver isso em algumas questões, mas depende de quem está à frente e tem aí é, feito algum tipo, no mínimo, um estudo para poder embasar e falar que é melhor do que a colar. Então, a gente espera umas mudanças aí, vamos trabalhar nessa linha buscando melhoria para a nossa cidade, seu presidente. Muito obrigado. Obrigado, nobre vereador Ricardo Silva. Continua a discussão a moção de apelo 243-2019 do nobre vereador Jair Asaf. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, nobre Pode vereador. discutir. Vossa Excelência, a vereador Toniolo, dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, vereador Ribamar, saúdo Vossa Excelência e, na sua pessoa, os demais membros da mesa diretora de trabalhos, saudar os meus colegas vereadores. É, Dar as boas-vindas a todos né, que estavam é, nas suas bases, fazendo o seu trabalho e hoje retornam às atividades parlamentares é, de modo efetivo. É, senhor presidente, eu quero saudar também aqui a imprensa, saudar os, a todos que nos acompanham através da internet, da TV Câmara e a todos que estão aqui no plenário nos acompanhando. Saudar aqui os funcionários da casa é, e. Quero saudar de modo muito especial aqui o vereador Jair Assaf, é um decano dessa casa, que a gente tem um respeito muito grande e tem um trabalho muito grande voltado à cidade de Osasco, de modo especial na área habitacional, tem ajudado a cidade a crescer e chegar onde nós chegamos. Eu quero dizer que sou favorável a essa moção de apelo do, do nobre colega vereador. Mas eu não deixo aqui, até falei para ele, que não deixo aqui de ter uma preocupação com relação a isso. Uma preocupação que eu vou levantar, é, que até já existe aí uma, hoje uma situação, que, que eu vou até fazer um paralelo. Né? Primeiro que. Eu acho que a Prefeitura tem essa obrigação realmente de cuidar das suas áreas públicas. Eu sou o e vezeiro de que ele tem que aproveitar esses espaços que tem, fazer plantios, fazer, é, é, fazer o plantio de, de árvores e coisas, para cuidar, para evitar que essas, que essas áreas sejam degradadas. Né? E cuidar, não só plantar, mas cuidar, fazer a limpeza de modo é, consciente, estar tá sempre fazendo essas, essas limpezas. A gente sabe da lei da, das dificuldades, eu acompanhei, antes de ser vereador, acompanhei os, os problemas lá do Conceição. É, depois, como vereador, já desde 93, a gente acompanha aquilo lá, sabe como era o Conceição e como ele é hoje. Né? E aquela área realmente é uma área de, de preservação que acabou se deixando e que, infelizmente, por mau uso de, de alguns moradores, ele acaba sendo degradado. A ideia do colega vereador é importante, é boa. Me preocupa fazer um paralelo a isso, é a questão do, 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 do conjuntos metalúrgicos. Por exemplo, conjuntos metalúrgicos, é, todos sabem que ele fez o seu loteamento, se construiu lá e deixou uma área de edificação pública, que era aquela faixa entre a Avenida, a avenida Sara Veloso até a escola lá embaixo. Tudo aquilo ali era pública que alguém alguém autorizou invadir, vender. Hoje nós vamos lá. Quantos comércios tem naquela avenida? Na avenida, na Sara Veloso, na, no Conjunto Metalúrgico. Toda aquela entrada em frente à escola é área... Expedito Exílio de Andrade, é? Exílio de Andrade entre Expedito Exílio de Andrade e a Sara Veloso. E a gente sabe que aquilo ali foi desordenadamente ocupada com fins comerciais. Então, essa é a minha preocupação. Quem vai ocupar, é, é, atendendo ao apelo do colega vereador, quem que nós vamos ocupar, quem que vai ocupar essas áreas? Nós não podemos dar aquilo ali para a exploração comercial. Tem que ser realmente para pessoas que precisam. Né? Se for o caso, fazer ali é, uma licitação pública para ver quem vai, vai autorizar, quem a utilizar. Porque, senão, corre-se o risco de fazer igual lá no metalúrgico. É uma vergonha porque na cada prédio comercial são prédios comerciais, não são residenciais. A maioria é comercial, em cima inclusive pode até ter residências, mas são todos de dois andares, três andares que a gente fala. O que que aconteceu aqui? Então a Câmara denunciou, fez tudo e não houve um acompanhamento no momento certo disso aí. Então é, é, é essa é a minha preocupação Jair eu sou favorável de que nós ocupemos os espaços é, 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 de forma com academia, com plantio de árvores né? e se for o caso como esse daí de se permitir utilização comercial, porém acompanhada de forma é, efusiva pela prefeitura, pelo, pelo executivo e pela câmara, porque para não acontecer o que aconteceu lá no metalúrgico e em outras áreas que a gente sabe. Que não vem o caso aqui por causa que o tempo não permite. Mas lá é vergonhoso. E a gente sabe que até colegas é, próximos da gente aqui tinha terreno. Então, é, uma, é muito complicado. Então, é, é, não estou fazendo essa denúncia, porque essa denúncia foi feita lá atrás. Agora não se resolve mais. Foi feita a denúncia lá atrás disso, porém é a minha preocupação né, de que não torne ali a Avenida, do, a avenida ali dos Trabalhadores, onde o, o nobre colega está é, indicando essa, essa mudança, que venha a ocorrer o que ocorreu no expedito exídio de Andrade com a Sara Veloso ali no Metalúrgico. Agradeço, Sr. Presidente. Obrigado. Obrigado, nobre vereador Toniolo. Continua em discussão a moção de apelo 243-2019 do nobre vereador Jair Assaf. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Moção de aplauso número 250 de 2019, de autoria do nobre vereador Alex da Academia, ao atleta Luiz Cajaíba. É isso, Alex? Curio, curiosamente conhecido como Cajá, pela conquista do campeonato mundial de Muay Thai de 2019 na Tailândia. Está em discussão a moção de aplauso 250/2019 do nobre vereador Alexis da Academia. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis, permaneçam. como estão os contrários se manifestam. Aprovado. Senhor presidente, encontro sobre a mesa uma solicitação escrita do nobre vereador Jair Assaf solicitando o arquivamento da moção número 252-2019. Em votação, o pedido de arquivamento da moção 252-2019 do nobre vereador Jair Safi. Os vereadores favoráveis para de comissão. Os contrários se manifestam. Aprovado. O arquivamento da moção 252. Moção de aplauso número 253-2019. De autoria do nobre vereador Ricardo Silva, pelo dia do ProERG, comemorado no dia 19 de junho. Está em discussão a moção de aplauso 253-2019, do nobre vereador Ricardo Silva. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, nobre vereador. Gostaria de pedir Vossa Excelência que consultasse o plenário. Tem duas moções de autoria. Gostaria de solicitar que elas fossem votadas em bloco. Qual que é, nobre vereador? É a 253. Isso, e a outra é a 269, moção de aplauso. A Guarda Civil Municipal. 259? 269. 269. 269. Está em votação o pedido de bloco do nobre vereador Ricardo Silva das moções 253-2019 e da 269 de 2019. Os vereadores favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado, vereador. Pedi para o nobre secretário que faça a leitura da moção de aplauso 269. Moção de aplauso número 269 de 2019, de autoria do nobre vereador Ricardo Silva, guarda municipal pela terceira edição da campanha Sangue Azul, Dois Sangue Salve Uma Vida. Está em discussão o bloco de moções 253 de 2019, do nobre vereador Ricardo Silva, e a 269 de 2019. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador. Para discutir o bloco de moção. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, mais uma vez cumprimento a Vossa Excelência e todos os presentes. Fiz questão só de mencionar aqui essas duas moções pela importância de ambas ligadas uma questão da saúde e futuro da nossa cidade, que é o trabalho excelentíssimo que a Polícia Militar desenvolve no nosso município através do Proerd, ensinando, orientando e mostrando para as crianças qual o melhor caminho longe da criminalidade. E a outra, seu presidente, é algo que nós temos trabalhado bastante na cidade de Osasco, que foi encampada pela Guarda Municipal do nosso município, que além do seu trabalho de desempenho que cresce cada dia e evolui Garantindo cada vez mais a segurança da nossa cidade. Agora, com uma ação nobre social que é a doação de sangue, que foi capitaneada pelo comandante é, Raimundo, juntamente com o secretário Virgulino e a presença especial do nosso prefeito Rogério Lins, que todos eles juntamente com a companhia teve fazendo a doação de sangue no Hospital Regional. Estivemos lá presente, acompanhando, fizemos o registro para mostrar que esse trabalho ele é, além da sua grande relevância, ela tem Impacto direto na nossa municipalidade, ou seja, mostrando que o povo azuisquense é um povo trabalhador, honesto, mas também solidário, um povo que está disposto a ajudar o seu próximo. E isso tem sido um trabalho que nós temos buscado nesse mandato de desempenhar e lutando para que possamos ser a capital da doação de sangue. Se eu presente ser mais aqui, eu agradeço a oportunidade. Continua em discussão. O bloco de moções 252-2019 e 269-2019 do nobre vereador Ricardo Silva. So, senhor presidente, mais uma questão de ordem. Só para é só corrigir, que... minha fala que eu não posso deixar de mencionar que também o nobre vereador Toniolo Lido, prefeito, esteve conosco lá também no momento, participando dessa grande campanha. Legal. O vereador Toniolo também é sangue azul. É... Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis, peões, como estão, os contrários se manifestam. Aprovado o bloco de moções 252 e 269, do nobre 253 e 269 do nobre vereador Ricardo Silva. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, nobre vereador Josias. Primeiramente, registrar minha presença. Solicitar o seu secretário, vereador Daniel Matias, que registre a presença do nobre vereador Josias da Juco. Agradecer também, presidente, a visita do Jair, da CMTO, acompanhado do Flávio. Eles estão numa reunião aqui comigo e com o vereador Batista, e são da CMTO e estamos discutindo. Alterações em algumas linhas. Claudinei também, que acompanha hoje, também está aqui. Isso. Seja bem-vindo, viu, Claudinei? Agradecer a presença deles aqui na casa hoje. E queria solicitar também ah, que minhas moções fossem votadas em bloco. Se o senhor me permite, eu queria fazer a leitura dos números dessas moções para apreciação dos senhores vereadores. Por favor, nobre vereador. A moção de minha autoria, 255.

270, 271 e 272. Obrigado, vereadora. Tem a 271 também, Josias. Isso? Eu tenho, ele falou aqui: 271. Está em votação o um pedido de bloco do nobre vereador Josias da Juco, das moções 255, 257, 259, 260, 268. 270, 271 e 272. Os vereadores favoráveis, peonete comissão, os contrários se manifestam. Aprovado o pedido de bloco das moções. Por estar o seu secretário que faça a leitura das moções deste bloco. Moção de aplauso número 255-2019, de autoria do nobre vereador Josias Ajuco pelo Dia Mundial de Prevenção às Drogas, comemorado anualmente no dia 26 de junho. Moção de aplauso número 259, 2019, também de autoria do novo vereador Josias da Juco, à Guarda Municipal, em especial ao agente Magda Aparecida, pelo atendimento à ocorrência realizada no dia 26 de junho. Moção de aplauso número 260, 2019, de autoria do vereador Josias da Juco, pela posse das diretorias eleitas nos conselhos comunitários de segurança, consegue para o biênio 2019 e 2020. Moção de aplauso número 261 de 2019 de autoria do nobre vereador Josias Juco, aos guardas civis municipais, ao corpo de bombeiro pelo atendimento à ocorrência realizada na noite do dia 3 de junho. Moção de aplauso número 268 de 2019 de autoria do nobre vereador Josias Juco, aos agentes do Demutran pela ação no salvamento de uma pessoa prestes a cometer suicídio. Moção de aplauso número 270 de 2019, de autoria do nobre vereador Josias Juco, à Prefeitura de Osasco pela realização do curso gratuito de Línguas Brasileiras de Sinais, realizado no dia 3 de agosto. Moção de aplauso. De número 271 de 2019, de autoria também do novo vereador Josias da Juco, pela lei estadual número 17.136 de 30 de julho de 2019, que institui no calendário oficial do Estado o dia de oração pelas autoridades da nação. Moção de apoio número 272 de 2019, também de autoria do novo vereador Josias da Juco, à Semana Mundial de Aleitamento Materno, no dia. É, Agosto Dourado. Campanha realizada entre os dias 1 e o dia 7 de agosto. São essas, é, senhor presidente, as moções do bloco de moção. Obrigado, secretário. Está em discussão o bloco de moções do nobre vereador Josias. Moções 255, ah, 257, 259, ah, 260, é. 260, 268, 2, 270, 271, 272. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Para discutir. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Nobre vereador Josias, está tá alinhado o seu terno, viu, vereador? Quero saudar os senhores vereadores, saudar a vereadora Ana Paula, a vereadora Régia. Presidente, saudar a Vossa Excelência é, pela retomada dos trabalhos, saudar o prefeito que esteve aqui também, saudar a imprensa, aqueles que vêm nos assistindo, doutor, o doutor Samuel também, que esteve presente, juiz aqui. Da nossa cidade, a Guarda Civil, as seguranças aqui da nossa casa e a importância dos três poderes aqui na Casa de Lei. Eu fico muito feliz em saber o respeito que tem por nossa casa também. Senhores vereadores, é, a gente pode imaginar e, e as pessoas muitas vezes podem entender que no recesso os senhores vereadores não têm uma atividade parlamentar. Muitas vezes, nesse recesso, a gente, nas nossas atividades, vereadoras, nós apresenta, acabamos apresentando as nossas propostas de lei, vereador Jair, as nossas moções, os nossos requerimentos, nossos ofícios. E eu quero destacar aqui, vereador Jair, que essas moções foram apresentadas, é, vou falar as datas aqui, eu apresentei a 260. Em 15 de julho, a 261. Em 5 de julho, a 268. Em 30 de julho, a 271. Em 2 de agosto, a 272. Em 5 de agosto, vereadora a 2 não, e aqui é o um projeto de lei e as outras moções que estão aqui. Eu quero destacar algumas moções, em especial eu quero destacar a da Guarda Civil Magda. Ela sozinha, senhor presidente, atendeu uma ocorrência é, de um furto de um veículo que, mesmo estando de folga, vereador Jair, ela não, não se escondeu, ela fez o papel dela. Eu gostaria que a imprensa divulgasse essas moções. Eu gostaria que a imprensa pegasse essas moções que a gente elogia a Guarda Civil, que a gente elogia o Corpo de Bombeiro, que a gente elogia a CETRAN, e desse uma publicidade para isso também. É importante, porque muitas das vezes vocês não recebem mais no site da Câmara, alguns pegam lá no site da Câmara as moções que são apresentadas para que possam é, fazer essa apresentação. Eu quero dar o um exemplo, vereadora Ana Paula, de um caso que aconteceu na Avenida Capistrano de Abreu, Juliana que está aqui, de uma ocorrência, é, de um incêndio que o bombeiro demorou mais de duas horas para chegar e a Guarda Civil tomou a iniciativa, vereadora Regia, e foi combater o incêndio para que não atingisse uma área. Ocupada por moradores naquela região que poderia ser uma grande tragédia na nossa cidade. Eu quero também destacar a UBS do Jaguaribe, que tem feito um trabalho com a comunidade, trazendo as pessoas para dentro da UBS e discutindo situações, até mesmo com as mães. A gente sabe de um caso que aconteceu recente: de uma mãe amamentando o seu filho, ele engasgou. Ela não sabia o procedimento, vereadora Ana Paula, e o filho veio a óbito. Então, são esses fatos que a gente acaba aplaudindo e falando da importância dessas categorias que têm trabalhado na cidade de Osasco. Porque muitas das vezes, senhores vereadores, a gente pega um prontuário de um servidor e pode ter críticas lá, que ele não atendeu bem, ou que aquela UBS não está indo bem. Mas quando o servidor recebe lá na sua casa. Uma moção que a Câmara reconheceu o serviço prestado dele. Eu vou dar o exemplo de uma aqui que eu fui visitar a pessoa e a moção dela estava num quadro na parede, na sala da casa dela. Não tem preço isso, senhores vereadores. Por isso que nós estamos fazendo esse trabalho. E aí, de repente, pega uma moção que acha que é interessante e dá-se uma publicidade, criando-se uma crítica num assunto, mas não dá publicidade num assunto que a gente entende que é importante. Essa é a importância, vereador Jair, que eu não vou vir aqui discutir cada moção. Por isso que eu pedi para discutir em bloco, mas eu não vou deixar de falar de um trabalho importante, de uma moção, senhores vereadores, como essa aqui. Que eu gostaria que desse uma publicidade numa moção dessa, aonde uma UBS se organiza com as mães, mais de 15 mães. Todos os bebês estavam lá foram atendidos, vereadora Régia, com palestra até mesmo para os pais que estavam lá, como a da Guarda Civil Magda, que fez esse trabalho excelente. Então eu quero... Opa Presidente, eu agradeço, presidente. Dá um zoom aí, TV Câmara. Pudesse dar um zoom até para o pessoal lá da UBS, porque críticas chegam para eles, mas e os elogios? E está aqui um elogio... Atenção, TV Câmara. Agradeço, presidente, porque foi um trabalho feito por eles com a comunidade e que as mães estão participando desse trabalho importante que nós estamos trabalhando agora, principalmente o Agosto Dourado. Então, presidente, eu agradeço a atenção de Vossa Excelência. Agradeço também, presidente, essa moção se trata do curso de Libras, que é um sucesso na cidade de Osasco, que as escolas estão discutindo. É isso que nós precisamos, presidente. Porque muitas vezes vêm determinadas críticas para algumas moções, que eu não vou tratar disso agora, eu vou ter a oportunidade de muito tempo para tratar, mas que poderiam nos ajudar a publicar essas moções e elogiar esses servidores que têm feito um grande trabalho na cidade de Osasco. Muito obrigado, senhores vereadores. Obrigado mais uma vez. Parabéns, nobre vereador Josias. Continua em discussão o bloco de moções do nobre vereador Josias da Juco. Não havendo... Quem queira discutir está em votação. Os vereadores favoráveis, Peones. Como estão? Os contrários se manifestam. Aprovado o bloco de moções do nobre vereador Josias da Juco. Estão de ordem, senhor presidente. Pedir para a plateia não se manifestar. Jadilson, contém as suas emoções, por favor. Questão de ordem, vereador Pilano. Gostaria aqui que o mesmo, no momento oportuno, voltasse aí a moção 230 de 2019 ao Forte Cap. Acho que nem passou ainda, vereador. É a primeira? É a primeira. No momento oportuno, voltaremos, vereador. Moção de congratulações número 256 2019, de autoria do nobre vereador Ralph. Vereador, encontra-se ausente, senhor presidente. Pela ausência do autor, será pautado na próxima sessão. Pelé, Pelé. Moção de aplauso número 230 de 2019, de autoria do nobre vereador Pelé da Cândida ao Forte Cap, título de capitalização pela sua. Contribuição à PAE, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais. Está em discussão a moção de aplauso 230-2019, do nobre vereador Pelé. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Para discutir, senhor presidente. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhoras e senhores vereadores. Ao público presente, aos internautas, funcionários desta casa, efetivos e comissionados. Eu venho aqui discutir essa moção de aplausos. Ao Forte Cap, porque quando eu vejo as famílias osasquense sendo contemplada, isso é um motivo de alegria para a gente e ainda mais numa empresa totalmente legalizada e que vem aí fazendo várias famílias felizes, seu Jair. Então, o Forte Cap se trata se de um título de capitalização de modalidade filantrópica, premiável, aprovado pelos órgãos federais competentes. Na contratação desse título, além do consumidor participar de sorteios, que já contemplaram mais de 150 famílias osasquenses, em menos de um ano, com valiosos prêmios. Ele ainda contribui com a PAI, isso é o mais importante, contribui com a PAI, porque a gente sabe que a Associação de Pais e Amigos Decepcionais tem um grande trabalho em todo o nosso país. É, e que admiro esse título e cedendo. Adquirindo esse título e cedendo o seu direito de resgate à PAI Brasil, ajuda na prestação de serviço, assistência à saúde e assistência social, educação, na integração das pessoas com deficiência intelectual e múltipla, com a finalidade de promover a melhoria da qualidade de vida dessas pessoas em todo o seu ciclo de vida. A PAI é uma instituição de referência no Brasil, no atendimento integral. A pessoa com deficiência e na luta pelos seus direitos, devido a tanta experiência e a tanta dedicação, a PAI se fortaleceu e se tornou uma rede presente em mais de dois mil municípios e nos 26 estados brasileiros. Eu fico muito feliz que vejo que é um trabalho louvável que a PAI, em parceria com a Forte Cap, vem realizando. Então, além de sortear as famílias, ainda ajuda. As crianças excepcionais. Isso é muito bom para a gente. Então, quero pedir aqui aos nobres vereadores o voto favorável nessa moção, porque eu creio que só traz benefício para a nossa cidade, para o nosso estado e para o Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Eram essas minhas palavras. Obrigado, nobre vereador Pelé. Continua em discussão a moção de aplauso 230, 2019, do nobre vereador Pelé. Não havendo quem queira discutir. Está em votação. Os vereadores favoráveis como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Moção de pesar número 258, 2019, também de autoria do nobre vereador Pelé da Cândida, pelo falecimento da senhora Judite Fioretti, neta do Pedro Fioretti. Está em discussão a moção de pesar 258-2019, do nobre vereador Pelé da Cândida. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Discutido. Vossa Excelência dispõe de cinco minutos, Vereador Pelé. Boa tarde, senhor Presidente. Boa tarde a todos os vereadores. Boa tarde ao público presente, aos internautas, a gente, aos funcionários desta casa. A gente não poderia deixar passar em branco. Eu não sei. Eu sei que o vereador tinha de Ferreira aqui, lembra? Quando em 1998, ele até antes, eu acho disso, filiou-se ao PDT. E a Judite Fioretti foi uma das nossas candidatas pelo PDT no ano 2000, aonde nós apoiamos o Dr. Celso Gigo prefeito. E a Judite fez um grande trabalho. E para quem não conhece Judite Fioretti, eu queria deixar aqui um pouco da sua história. A Judith Fioretti, ela é neta do primeiro farmacêutico da cidade de Osasco, o senhor Pedro Fioretti que nos contempla com essa rua aqui próximo da Câmara Municipal e quando a gente passa a gente lembra. Naquela época, para pessoa se formar farmacêutico, Ana Paula, era muito difícil, mas ele foi um homem aguerrido ali, forte, determinado, e conseguiu fazer esse feito, e montando ali a sua farmácia, na André Rovai, né? que tanto ali que a gente chama Bonfim, bairro do Bonfim. Curiosamente, até o tocando do Bonfim, eu gostaria até de tocar, senhores vereadores. Eu sei que o momento aqui é da discussão, é, é da moção da Judite, mas a gente não pode esquecer que o Bonfim, seu Jair, pelos pensadores da época foi prejudicado quando quebraram aquela ponte de cimento ali em frente à praça presidente kennedy isolaram o bonfim acabaram com o bonfim e praticamente tá ali esquecido não pelo poder público porque não passa nenhum veículo mas acabou o trânsito ali acabou de paulo então é muito triste a gente ver o bonfim que era e o que é hoje onde ali tinham vários comércios de portugueses espanhol Italiano, pessoas que contribuíram muito para o crescimento daquela região. Infelizmente, eu estive andando ali no Bom fiquei triste em ver, viu, Ana Paula? Então, quebraram uma ponte que realmente tinha um trânsito ali. Quem não conhecia o ônibus, olha, eu vou parar próximo ao bombeiro. Era todo mundo, porque era o um ponto de referência. Então, só um alerta aí a nós, vereadores, porque na época quebraram a ponte. E a gente precisa muito que tenha uma nova ponte. A terceira ponte eu creio que ela sai. Do papel, porque são muitas lideranças da cidade, fora da cidade, cobrando, e eu creio que dessa vez sai. Mas voltando aqui a Judite Fioretti, eu vejo aqui que o Pedro Fioretti, além disso, se tornou juiz de paz, juiz de casamento, né, na nossa cidade, que ficou de 1918 até 1938, recebeu o título de Cidadão Osasquense em 1967, em razão dos estimáveis préstimos oferecidos ao município, e morreu em 1968, um ano após receber o título. E um grande amigo né, da família Ross, Pedro, tal do seu Jair, de todos aí, que conviveram, tiveram a oportunidade de conviver com Pedro Fioretti, a Judite, eu até... A Judite, ela deu mal de Alzheimer, mas a pessoa que ela conhecia ainda era o Francisco Rossi, que visitava ela praticamente semanalmente. Isso me emociona, porque é uma coisa muito boa saber que temos pessoas que têm o um coração puro e visita pessoas que ali talvez dariam pouca importância, mas o pai da Ana Paula, o Francisco Rossi, teve essa sensibilidade, qual eu dou meus parabéns, porque é assim mesmo que a gente trabalha o ser humano em primeiro lugar. E. Muitos poderiam perguntar a Francisco Rossi, mas por que você vai visitar a Judite Fioretti? Né? Ela nem lembra de você. Então, vou usar uma frase que está sendo bastante usada. É verdade, ela realmente não lembra de mim, mas eu lembro dela e sei quem é ela. Obrigado, senhor presidente. Eram minhas suas palavras. Obrigado, nobre vereador Pelé da Cândida. Continua a discussão a moção de pesar 258 2019, do nobre vereador Pelé. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis, como estão, os contrários, se manifestam. Aprovado. Moção de reconhecimento número 262. De... Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, novo vereador. Solicito Vossa Excelência consultar o plenário para votar em bloco a moção 262-2019, 263-2019 e a moção 265-2019, todas as três de minha autoria. Está em votação o um pedido de bloco do nobre vereador De Paula das moções 262 de 2019, 263 2019 e 265 2019. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Solicitar ao seu secretário, vereador Daniel Matias, que faça a leitura das moções. Moção de reconhecimento número 262 2019 de autoria do nobre vereador de Paula ao governo do estado pelos 11 anos de inauguração do Poupa Tempo em Osasco ocorrido no dia 15 de junho. Moção de aplauso número 263/2019 também de autoria do nobre vereador de Paula ao PSDB pelos 25 anos do Plano Real. Moção de apoio número 265/2019 de autoria do nobre vereador de Paula à Associação Antiálcoolica do Estado de São Paulo, núcleos regionais de Osasco, pelos trabalhos realizados no município. Está em discussão o bloco de moções do nobre vereador De Paula, das moções de reconhecimento 262-2019, moção de aplauso 263-2019 e a moção de apoio é, 265 de 2019. Questão de ordem, senhor questão presidente. Questão de ordem, vereador. Para discutir as moções. Nobre vereador De Paula, Vossa Excelência dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, vereador Ribamar, senhores vereadores, vereadoras, público presente, imprensa presente, todos que acompanham a. A sessão da Câmara Municipal nesta tarde, senhor presidente. Fiz questão de discutir aqui a moção de reconhecimento ao governo do Estado pelos 11 anos de inauguração do Poupa Tempo Osasco, realizado no dia 15 de julho de 2019. Só, só um minutinho. Pedir para registrar a presença do nobre vereador Cláudio da Locadora, que Vossa Excelência chegou agitado também e registrar a presença do nobre vereador ni Vereador Cláudio acompanhe o vereador ni no, no silêncio a justificativa senhor presidente é, o Povo Tempo de Osasco completou 11 anos de serviço prestado à população nesta segunda-feira dia 15 do 7. desde que foi inaugurado em 2008 o posto do governo do Estado já realizou aproximadamente 14 milhões de atendimentos, sendo mais de 495 mil só nos cinco meses desse desse ano de 2019. A pesquisa foi feito, senhor presidente, uma pesquisa sobre a prestação de serviço do Poupa Tempo e a população. Mostrou nessa pesquisa a satisfação com 98% do serviço do Poupa Tempo. Então, merece o reconhecimento, eu conto com o voto de todos os senhores vereadores, merece o reconhecimento dessa casa, desse serviço muito bem prestado aí por o Poupa Tempo aqui no nosso município. A outra moção, senhor presidente, é a moção. De aplauso ao PSDB pelos 25 anos do Plano Real. Para muita gente, o Brasil anterior ao Plano Real parece peça de ficção. O brasileiro, de meados dos anos 90, conviveu com oito tentativas fracassadas de estabilização da moeda, conduzida por sucessivos governos, desde a redemocratização, nenhuma delas funcionou. Em 1990, 86 e 94 num espaço de apenas oito anos o país teve quatro moedas diferentes: Cruzado, Cruzado Novo, Cruzeiro e Cruzeiro Real. Em 93 a alta dos preços atingiu um recorde de 2.477 ao ano, 30% no mês. Em junho de 94 a inflação chegou a 47%. Essa época, Cláudio, eu morava na cidade de Valença do Piauí e me lembro de Tia Antônia e Tiquinho Leite indo nas bodegas comprar arroz, comprar feijão, comprar óleo. E eles, muito cuidadosos, o Jair Assaf, marcavam com muita preocupação, porque a situação difícil, um, moravam no interior, mudaram para a cidade. Ia lá comprar e gostavam de honrar os seus compromissos. E o dinheiro deles vinha das vendas dos cereais, que, que tinham vindo do interior, vendia os cereais. Quando iam pagar, Ana Paula, o, o dono da bodega não anotava quanto era o valor? Anotava as mercadorias, porque aumentou só, só no mês de aproximadamente 47, 50%. Então, quando você comprava uma lata de óleo por dois, quando ia pagar era três, três cinquenta, quatro. Então, você tinha que comprar com muito cuidado. E o Plano Real veio para estabilizar uma moeda séria, uma moeda segura, que tem aí 25 anos trazendo estabilidade para todo o nosso país. Então, agradecer a isso ao nosso presidente Fernando Henrique Cardoso, que, que com muita maestria na época era ministro, com muita maestria e o apoio do presidente Itamar Franco, conseguiu consolidar essa moeda que até hoje traz benefício para todos os brasileiros. Obrigado, nobre vereador De Paula. Continua em discussão o bloco de moções 263, 265 e a 262, 263 e a 265. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Tempo esgotado. Declaro encerrada a sessão do expediente. Dentro de 15 minutos voltaremos para a ordem do dia. Boa, to... Boa tarde a todos. Com muita alegria, vamos dar início à 37ª sessão da ordem do dia. É... Solicitar ao seu secretário, Daniel Matias, que proceda a chamada dos senhores vereadores para darmos início à ordem do dia. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Alex da Academia. Vereador Toniolo. Vereadora Ana Paula. Vereador Batista Comunidade. Vereador presente. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador presente. Vereador Daniel Matias presente. Vereador Doutor Lindoso. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereador De Paula. Vereador presente. Vereador Jair Assaf. Vereador presente. Vereador Ricardo Silva. Vereador presente. Vereador Rogério Santos. Vereador Josias da Juco. Na mesa presente. Vereador professor Mário. Vereador presente. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Ralf. Vereadora doutora Regia. Vereadora presente. Vereador Didi. Vereador Ribamar. Na presidência presente. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador presente. Vereador Nida Pizzaria. Vereador presente. Atenção, senhores vereadores, para a segunda chamada. Vereador Alex da Academia. Vereador Tony Olo. Vereador presente. Vereadora Ana Paula. Vereadora presente. Vereador doutor Lindoso. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereador Rogério Santos. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Ralf. Vereador Didi. Senhor Presidente, 14 vereadores presentes. Havendo número regimental, está aberta a sessão da ordem do dia. Solicitar ao senhor secretário, nobre vereador Daniel Matias, que proceda à leitura da matéria a ser discutida e votada na ordem do dia. Projeto de lei número 324 de 2017, autoria do nobre vereador Tinha de Ferreira, vereador. Enquanto se ausente, senhor presidente. Pela ausência do autor, será pautado na próxima sessão. Senhor presidente, os próximos itens, que é o item 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Item 18, 19. 2021. São todos de autoria do nobre vereador Tinha de Ferreira e vereador encontra-se ausente, senhor presidente. Pela ausência do autor, será pautado na próxima, serão, será pautado na próxima sessão. Projeto de lei número 309 de 2017, de autoria do nobre vereador, Gidi. Vereador ausente, senhor presidente. Pela ausência do autor, será pautado na próxima sessão. Projeto de lei complementar, número 13 de 2018 de autoria do nobre vereador Jair Assaf, que altera o quadro 3 das zonas industriais. Z Z Z14 da lei número 14, da lei número 1485 de 12 de outubro de 1978. Está em discussão o PLC número 13 de 2018 do nobre vereador Jair Assaf. Pela ordem, Pela ordem. Para discutir. Vossa excelência dispõe de Trinta minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero informar aos senhores vereadores, ou esclarecer aos senhores vereadores, que nós apresentamos esse projeto de lei porque o recanto das rosas, na sua maioria, é lote de 450 metros quadrados. E o lote mínimo lá é de 250, com frente de 5. É impossível regularizar as moradias que possuem menos de 250 metros quadrados. Então, nós não estamos mexendo em zoneamento. O zoneamento lá continua o mesmo. Nós só estamos dando um instrumento. Para que o DUS, da Secretaria de Habitação, possa analisar e aprovar os projetos de regularização de, de, de moradias inferior a 250 metros quadrados. E que não seja inferior a 125. Entre 125 e 250 metros quadrados. Por quê? Porque lá no, o cidadão comprou um lote, se dividiram em dois. Um tem 180, outro 325, dependendo da maneira que fez o negócio. Mas a lei não permite lote menos de 250 metros quadrados. E não tem. O que, o que falta lá é lote realmente de 250 metros quadrados. A maioria é inferior. Eu tenho aqui 65 moradias que não tem como regularizar. Em razão de a lei não permitir regularizar Lotes com menos de 250 metros quadrados. O que nós estamos fazendo aqui é dar um instrumento para a Secretaria de Habitação, analisar e aprovar, ou melhor, analisar ou sancionar o nosso projeto, ou então vetar e deixar as famílias sem condições de regularizar jamais, enquanto esta casa não se pronunciar. Porque para mexer no zoneamento depende desta casa. E dependendo da lei de regularização, nós também, para alterar, depende desta casa. Então, o que que nós estamos fazendo? Pedindo aos senhores vereadores para que dê esse instrumento à Secretaria de Habitação para que analise favoravelmente os projetos de regularização fundiária com menos de 250 metros quadrados. Não estamos fazendo absolutamente mais nada. Se o lote tiver 200, se tiver 125, se tiver 190 ou 240, pode ser regularizado. Por quê? Porque já existe a moradia. Já existe, já loteou, já construíram. O que cabe agora a nós, e não é moradia construída ontem, é moradia construída. Eu me lembro que o Recanto das Rosas, em 93, quando eu assumi a Secretaria de Habitação, era praticamente vazio. Porque era uma área industrial, que o lote mínimo era de 250 metros quadrados, e agora se transformou numa região residencial. Tem indústrias? Tem, mas pequenas indústrias, mas tem. Agora, se nós não dermos esse instrumento para o Executivo regularizar, e eu sou muito procurado para a regularização de moradias, porque a vida inteira eu trabalhei com isso, e trabalho. Mas eu não regularizo sequer uma moradia no Recanto das Rosas com menos de 250 metros quadrados, porque a lei não permite. Agora, a casa existe, paga o imposto há mais de 30 anos e não tem direito a regularizar o seu imóvel perante o Poder Público. Como essa legislação, vereador Ricardo, não parte da Prefeitura, infelizmente, essa legislação de regularização de documentação, inclusive fundiária, deveria vir da própria secretaria, porque é ela que tem que sugerir, alterar. O que acontece? Muitas vezes o cidadão chega lá na prefeitura para regularizar o seu imóvel de 125 metros quadrados, a prefeitura fala, não pode, não tem direito. A lá é loteamento, que não permite. Acabou. E a prefeitura já falou isso para centenas e centenas de famílias, porque são famílias há muitos anos morando no local e não tem direito. Eu acredito que os asco já, o recanto das rosas, já é um assentamento, um loteamento, melhor dizendo, já com praticamente 100% de ocupação, vereadora Ana. Não tem mais o que esperar. Não parte do executivo a regularização, então tem que partir de nós. Eu sempre digo, se o prefeito não sancionar, que sirva de exemplo, que alguém lá se espelha e pegue e mande para a Câmara. O que nós fazemos aqui muitas vezes, que é vetado, é vetado por quê? Porque é, não, não é vício de autoria, mas espera um pouquinho, na medida que é possível, apresente o projeto para cá. Então, com esse projeto, se esta casa aprovar, nós vamos dar ao executivo, ao, ao, ao prefeito Rogério, a possibilidade da sua administração regularizar moradias com menos de 250 metros quadrados no recanto das Rosas. Não existe terreno no recanto das Rosas. Lá existe moradia. Nós não estamos dando permissão para construir com 125 metros quadrados. Nós estamos regularizando a moradia já existente. É isso que nós estamos fazendo com esse projeto. Nada mais. Eu gostaria que esse projeto fosse de uma maneira geral aqui em Osasco, já permitindo a regularização. E nós temos, de minha autoria, né, vereador, a regularização menos de 125. Só que não atinge o recanto das rosas porque é um, é um, é um local de pequenas indústrias. Mas então, eu estou falei com o líder, conversei com o líder, o líder já levantou essa questão. E pode estar certo uma coisa, a nossa função aqui é fazer algo que atenda a nossa sociedade. E nós estamos fazendo, estamos dando instrução, vereador Daniel, para que o Executivo tenha na mão a possibilidade de regularizar moradias lá no recanto, porque eu tenho o um número de moradias aqui, são 65 moradias. Não sei se eles vão procurar. A casa para regularizar ou a prefeitura. Eu estou me baseando naqueles que me procuraram, que não são 65. São cinco ou seis moradias que me procuraram. E eu tenho que dizer a eles que eu não posso fazer nada. Não posso nem orientar aquele desenhista que vem à procura de informação. Por quê? Porque quem orienta é o executivo. E eu estou dando um instrumento, vereador Daniel, para o executivo, se entender assim, sancionar e permitir a regularização de moradias no Recanto das Rosas com metragem inferior a 250 metros quadrados. É só isso que dispõe minha lei. E por isso eu peço a, aos vereadores, aos companheiros, que dê essa possibilidade do Executivo analisar o nosso projeto para se entender, sancionar. Se não entender assim, se vetar que mande um projeto para casa para que nós possamos aprovar e dar as condições de regularização, que muitas vezes tem litígio no imposto. É um imposto para duas moradias. Ou você faz o desmembramento, ou você faz a regularização. O que nós queremos fazer. Primeiramente, é a regularização, para depois o desmembramento para poder registrar no registro de mortes. Portanto, vereador e presidente, vereador Ribamar. Eu faço um apelo aos senhores companheiros para analisar favoravelmente, votar favoravelmente, para nós conseguirmos regularizar moradia nos recantos das rosas em razão do zoneamento que não permite é, moradia ou loteamento inferior a 250 metros quadrados. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, pela atenção. nobre vereador Jair Assaf. Já vou deixar a vossa excelência que, vossa excelência, eu voto nesse projeto e votarei com o maior prazer. É, continua em discussão o PLC 13/2018 do nobre vereador Jair Assaf. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, nobre. Para, para discutir. Vossa Excelência dispõe de 30 minutos. Senhor presidente, vereador Ribamar, saúdo Vossa Excelência, os demais membros da mesa diretora, saúdo os meus colegas vereadores, vereadoras. Público presente, a imprensa, funcionários da casa, todos que nos acompanham através da internet e também da TV Câmara. E, senhor presidente, eu, eu venho apenas para dar uma arredondada nessa, é, nesse projeto do, do nobre colega vereador Jair Asaf, projeto de número 13 de 2018, que altera o quadro de zonas industriais Z, Z14. Da Lei 1485, de 78. Quem verifica dessa forma é, é, pode até entender que nós estamos alterando é, zoneamentos industriais, que já é escasso na nossa cidade. Mas, na verdade, não é isso, por, por isso que eu fiz questão de, de apenas vir aqui falar rapidamente, até porque é, eu acompanhei esta. Esse projeto, como os senhores vereadores também, dentro das comissões, acompanhou. Fiz questão de estar indo à Secretaria da, de, da Habitação para verificar. E hoje eu acabo defendendo aqui, junto com o vereador Gera Safi, esse projeto. Porque, de acordo com a lei complementar 286, que está é, vigente, né, é, lei vigente atualmente, essa lei, ela, ela determina que esses zoneamentos C1, C2, S1, S2, eles tenham é, 10 metros de frente, 10 metros de frente, uma área mínima de 250 metros, né? É, então tem que ter frente mínima 10 metros, área mínima 250 metros, né? e recuos mínimos, 5 metros e um metro e meio lateral. Cinco metros de frente, um metro e meio de lateral, e nos fundos, três metros. Isso é o que determina essa lei que está em vigência hoje. A proposta do nobre colega vereador Jair Asaf, ele autoriza que a frente mínima de 10 passe para 5 metros, Área mínima de 250, passe para 125 metros, né? mantendo a, a, a frente, né? o recuo da frente com 5 metros, 1,5 um metro e meio de lateral e também 3 metros de fundo. Né? Então, é, na verdade, é, é, é o que o colega vereador passou. Como ele... Nós deveríamos ter corribido as vendas, já que foi feita essas vendas, nós temos que regularizar e regularizando de que forma, permitindo que eles façam aí o desdobro desses lotes nesse sentido, ou seja, ele vai manter dentro do perímetro de 125 metros, não vai ser menor do que isso, até porque também já existe uma lei do próprio colega vereador para que a gente regularize a situação dos imóveis também com menos de 125 metros, mas não é o caso aqui. O caso aqui, ele vai permitir que os imóveis de 250 metros sejam regularizados com 125 metros. Ou seja, onde muda, então? Frente mínima de 10 passa para 5. E área mínima de 250, passa para 125. Então, não estamos alterando nada de zoneamento, não está alterando nada. Estamos permitindo apenas que o Executivo possa fazer é, o acerto desses imóveis que já existem, que aqui ele citou como o Recanto das Rosas, que tem muitos, mas poderá ser também, brevemente, é, dependendo da, da, da boa vontade, é, se fazerem em outros locais também, que tenham, porventura, imóveis nessa mesma situação. Então, é, eu, eu voto favorável ao presente projeto, Peço aos meus colegas também que possa estar votando ao presente projeto, né? E com bastante tranquilidade. Então, a ZI 14, que hoje está dentro desse parâmetro que eu passei para vocês de 10 e 250, passa de 5 para 125. Então, não não se altera aqui nenhum é, nenhum Nenhuma questão industrial, imóvel comercial, industrial, qualquer que seja. Então, é apenas uma regularização é uma forma de fazer com que é, a gente é, consiga enquadrar esses imóveis que já estão é, hoje em funcionamento, né, ali naquela região, é, sendo a, a grande maioria ali no recanto da, das Rosas que são metragens é, quadradas que, que não possuem medida. É, que, que permite a sua regularização. Então, uma vez votado isso, nós vamos permitir que, alterando o quadro 3 da, da, da referida Zona Industrial ZI-14, nós vamos permitir com isso com que os imóveis lá existentes possam ser regularizados. Então, é, eu peço aqui aos colegas vereadores que possa, possam votar favorável ao presente projeto e. Vamos aguardar aqui o executivo, apesar de que é, verificando junto à Secretaria da Habitação é, não há impedimento, tá? tanto que essas informações eu já obtive na Secretaria da Habitação, então eu creio que se é, o, o ATL é, for se consultar junto à, à habitação. Ela vai ter o parecer favorável de que isso daí não dificulta nada, muito pelo contrário, facilita a vida daquelas pessoas que lá estão com esses imóveis hoje com dificuldade para regularização. Então peço voto favorável aos presentes colegas e parabenizo o nobre vereador Jair Assaf pela autoria do projeto. Obrigado. Obrigado, nobre vereador Toniolo, continua em discussão o PLC 13 de 2018, do nobre vereador Jair Assaf. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Solicito ao seu secretário que proceda a chamar os seus vereadores para a votação. A votação é nominal. Atenção, senhores vereadores, para a votação. Vereador Alex da Academia. Vereador Alex, vota sim. Vereador Toniolo. Vereador, vota sim. Vereador Ana Paula. Vereadora vota sim, vereador Batista Comunidade. Vereador vota sim. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador vota sim. Vereador Daniel Matias, voto sim. Vereador doutor Lindoso. Vereador A Lúcia da Saúde. Vereador De Paula. Vereador Jair Saf. Vereador vota sim. Vereador Ricardo Silva. Vereador vota sim. Vereador Rogério Santos. Vereador Josias da Juco. Vereador, vota sim. Vereador, professor Mário Luiz Guide. Vereador, vota sim. Vereador, Pelé da Cândida. Vereador, vota sim. Vereador Ralf. Vereadora, doutora Régia. Vereadora, vota sim. Vereador Didi. Vereador Ribamar. Vereador, vota sim. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador, vota sim. Vereador Nida Pizzaria. Vereador vota sim. Vereador De Paula. Vereador vota sim. Senhor presidente, 16 vereadores votaram sim. Aprovado o PLC 3/2018 do nobre vereador Jair Assaf com 16 votos favoráveis em primeira discussão. Projeto de lei número 3 de 2019, de autoria do nobre vereador Ricardo Silva, que institui no calendário oficial do município de Osasco o dia do zelador, a ser comemorado anualmente no dia 11 de fevereiro. Está em discussão o PL 3 de 2019 do nobre vereador Ricardo Silva. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, nobre vereador. Eu para discutir o projeto. Vossa Excelência dispõe de 30 minutos. senhor presidente, uma, mais uma vez uma boa tarde em nome de vossa excelência cumprimenta a mesa, nobre vereador Daniel o vereador Toninho Líder do governo ao público presente eu Fiz questão de fazer é, discutir esse projeto, senhor presidente justamente porque algumas pessoas podem encarar isso como algo irrelevante por desconhecimento da causa e assim vai, ou tendenciosamente como queiram, né? então as pessoas sempre talvez acham que projetos que são elaborados nessa casa são inconvenientes ou não tem nenhum tipo de retorno para a população. Bom, todos nós sabemos que a cidade de Osasco, ela cresce, como pouco falei no expediente, e cresce muito de maneira verticalmente. Com isso, a pessoa do zelador, a pessoa do síndico, são pessoas ou personagens importantes dentro desse contexto que têm te, que ligação direta com as pessoas que moram nesses empreendimentos, ou porque são proprietários ou porque locatários. E essas pessoas, então, desempenham ali suas atividades, que são, além de necessárias, são importantes para todos os aspectos, para a organização e para o bem de todos que moram ali. Aqui na justificativa, eu coloquei aqui: os zeladores são profissionais que merecem as congratulações, pois contribuem significativamente por zelar, cuidar e organizar o bem público ou particular. Então, vale aqui a ênfase do bem público também está dentro enquadrado dessa questão, sendo profissionais essenciais para a cidade. Diante desta propositura, contamos com o apoio indispensável dos nobres pares para a aprovação do presente projeto de lei para instituir o dia do zelador no município de Osasco. Esta casa já teve uma audiência pública falando sobre o síndico, audiência pública que foi proposta por nós aqui, e aqui, casa cheia. Estamos trabalhando essa classe hoje em dia síndico, zelador tornaram-se uma classe, tornaram-se pessoas que têm ligação direta aí, como um pouco disse na questão da convivência do dia a dia dos moradores. E nós temos que buscar através da lei as normas e meios que possam esses profissionais, além de continuarem tendo as suas atividades como normal, sempre no dia a dia, de maneira corriqueira dos atos que acontecem, como também Ser assegurados aí por normativas que vêm desde a Constituição até a nossa questão municipal, dando amparo e dando condições para que eles possam continuar no seu trabalho. Então, esse é um primeiro passo, e nós vamos ter aqui outras questões relativas e diretamente ligadas a esse tema. E eu peço ao presidente que todos os vereadores é, possam aqui votar nesse projeto. Como disse, o Osasco hoje tem a sua representatividade na questão da verticalização, novos empreendimentos estão chegando constantemente, sendo construídos, e a gente precisa organizar essa classe como as demais, senhor presidente. Obrigado, nobre vereador Ricardo Silva, continua a discussão PL 3/2019 do nobre vereador Ricardo Silva, não havendo quem queira está em votação. Solicito ao seu secretário, nobre vereador Daniel Matias, que proceda a chamar os senhores vereadores para a votação. Votação a votação é simbólica? Então vamos lá. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam Aprovado. Projeto de lei número 193 de 2018, de autoria do novo vereador Ricardo Silva, institui no calendário oficial do município de Osasco o dia de celebração pelos anos da restauração do Estado lituano. De 1918 e da outras providências. Está em discussão o PL 193-2018, do nobre vereador Ricardo Silva. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, ordem para nobre. discutir o projeto. Vossa Excelência dispõe de 30 minutos. Senhor Presidente, mais uma vez nessa tribuna, também para justificar o presente projeto, a cidade de Osasco é uma cidade que é mãe, e aqui, além dos armênios, italianos, japoneses, tantas outras, é, entre, entre outros povos que veio de outros países que hoje residem aqui, estão aqui, participaram do crescimento da nossa cidade e até hoje. Tem ligação direta também com o desempenho da cidade? Aqui eu coloquei o município de Osasco, localizado na região metropolitana do estado de São Paulo, nasceu como um bairro da capital paulista no final do século XIX e se tornou um município emancipado após o plebiscito de 1962. A cidade possui importante atividade econômica nos setores industrial, comercial e de serviços, com 696.850 habitantes, isso em 2010 pelo IBGE. O lema da cidade de Osasco é cidade de trabalho. Seu desenvolvimento está ligado à mão de obra imigrante. Os imigrantes vinham de vários países e com o aumento da população de operários tornou-se possível também o desenvolvimento do comércio desenvolvido principalmente por imigrantes de outros países. Dentro desse histórico, muitos imigrantes lituanos fizeram de Osasco a sua cidade, formando suas famílias e colaborando com o desenvolvimento do município. A história da Lituânia, oficialmente República da Lituânia, está ligada a muitas guerras e conquistas. Segundo historiadores, foi no século XV que a Lituânia se tornou o maior Estado europeu através da conquista de maior parte da Rutênia, habitada pelos eslavos do leste. O Grão Ducado, uma potência formidável, formou em 1385 uma união dinástica. Com a Polônia e se cristianizou, fundindo-se na República das Duas Nações, em 1569. Em 1795, o Grão-Ducado da, Litu da Lituânia foi apagado do mapa político da Europa com as participações da Polônia. Após isso, os lituanos viveram principalmente sob domínio do Império Russo até o século XX. A Lituânia só foi restabelecida com o Estado Democrático em 16 de fevereiro de 1918, permanecendo independente até o início da Segunda Guerra Mundial, quando foi ocupada pela União Soviética sobre termos do Pacto Molotov-Ribbentrop. Após essa breve ocupação pela Alemanha nazista, quando os nazistas declararam guerra aos soviéticos, a Lituânia foi novamente absorvida pela União Soviética por quase 50 anos. No começo da década de 1990, a Lituânia restaurou a sua soberania, integrando-se aos anos seguintes às estruturas políticas e europeias. Diante disso, é importante destacar que, a, que o município de Osasco tem forte influência estrangeira nos seus primórdios. Essa presença é evidente também nas denominações da cidade, dentre elas a denominação da Avenida Analice Sakatauskas, em homenagem a uma jovem que nasceu na cidade de Pompeia, interior de São Paulo, em 19 de julho de 1939, de origem lituânea, e que se mudou para a cidade de Osasco em 1941. A jovem era apaixonada por servir aos necessitados e fazia visitas às casas dessas pessoas, confortando-as com orações. A era irmã de Vitalta, Vitaltas Sakatowskas, popularmente conhecido como Papai Noel de Osasco, que é, há pouco tempo viemos a perdê-lo, né? Vale aqui um parênteses. É, isso demonstra um passado de forte imigração, que abrangeu grupos de diferentes nações e que nos permite reconhecer a luta de imigrantes que colaboraram com o desenvolvimento da cidade de Osasco. Para finalizar, senhor presidente, vale aqui citar a figura importante que trabalha nessa casa aqui, o senhor Paulo Sakatauskas, que representa muito bem também essa população lituânea e que tem origem europeia e que estão aqui também na cidade de Osasco, assim como demais cidades coermãs, senhor presidente. Então, essa é a justificativa desse projeto, e nós vamos estar trabalhando também para valorizar este e os demais que é, vieram de outros países que estão aqui resinou nossa cidade. Quero aqui aproveitar para agradecer aqui a nossa assessoria que colocou aqui essa nomenclatura, essa história, um pouquinho, o vereador Cláudio, que conta da origem desse povo que hoje também faz parte da população azacuense. Senhor presidente, são essas nossas considerações. Obrigado, nobre vereador. Continua em discussão o PL 193 de 2018, do nobre vereador Ricardo Silva. Não havendo quem queira discutir. Está em votação. Os vereadores favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Projeto de lei número 25 de 2019, também de autoria do nobre vereador Ricardo Silva, que institui a campanha de incentivos à doação de cabelo para pessoas carentes em tratamento de câncer no município de Osasco. Está em discussão o PL 25 de 2019 do nobre vereador Ricardo Silva. São Jorge, senhor presidente. Para discutir o projeto. Vossa Excelência dispõe de 30 minutos. Senhor presidente, mais uma vez na tribuna para falar deste outro projeto de lei que nós debruçamos aí. Quero iniciar aqui falando que esse projeto de lei é de um é, vereador também do PRB, o Ricardo Almeida, e que é vereador da cidade de. É, em Artes e ele fez esse trabalho, acompanhei o trabalho dele, e também trouxemos para a nossa cidade, uma vez que nós não temos esse tipo de iniciativa, e que é de grandeza, né? e muitas das vezes, volto a repetir aqui, que projetos como este, como outros, talvez são mal interpretados por pessoas que são de duas vertentes, ou ela é tendenciosa à crítica política, ou ela, de fato, desconhece o caso, ou faz pouco caso do caso, o que leva a ela colocar a colocar sua opinião, e isso é democrático. Mas vamos lá. Principalmente os utilizados em câncer de mama causam a queda. Aliás, voltando aqui, a justificativa. Vamos lá. Este projeto de lei visa instituir a campanha de incentivo à doação de cabelo para pessoas carentes em tratamento de câncer. No entanto, de suavizar a dor de quem sofre com o câncer. Ações simples. E a doação de cabelo para pessoas carentes em tratamento oncológico poderá ajudar a amenizar o problema. A queda dos fios de cabelos depende do tipo de tratamento realizado no tratamento de doenças, principalmente os utilizados em câncer de mama. Causam a queda total dos cabelos pela sua agressão ao folículo piloso. Outros quimiotera quimioterápicos. Podem causar uma queda parcial, que também altera a imagem e a autoestima do paciente com câncer. Também é importante ressaltar que, além das quimioterapias, a radioterapia utilizada no tratamento de alguns tipos de câncer pode causar queda de cabelo se for realizada na região do couro cabeludo, por exemplo, nos pacientes com tumores que foram ou se originaram no cérebro. Importante ressaltar que, após um diagnóstico de câncer. Entre tantas inquietações que surgem, a preocupação em saber da extensão da doença, de definição do, do tratamento, medo da morte, alteração da alta imagem causada pela perda de cabelo traz ainda mais dor e sofrimento. Ao enfrentar esse processo, natural, é natural que as pessoas, principalmente as mulheres, sintam-se deprimidas, o que influencia negativamente o tratamento. Existem alternativas para lidar com a queda dos fios de cabelo, sendo uma delas a utilização de perucas, uma importante ferramenta para resgatar a autoestima e, consequentemente, a força para lutar contra a doença. Diante do significado dessa iniciativa, e por tratar-se de medidas de longo alcance social, conto com o apoio dos nobres pares para aprovação do presente projeto de lei. Senhor presidente, eu quero finalizar... Falando que é, tampouco, algumas pessoas que acompanham o nosso trabalho pelas redes sociais, vereador Cláudio, já se mostraram, né, no caso, me refiro ao público feminino, é, querendo aderir a essa questão da doação de cabelo. Já temos aqui alguns cabeleireiros que temos já cabelos, já que foram cortados, não está em minha posse, fiz questão de que essas pessoas deixassem em suas próprias posses para que então, no momento oportuno, elas viessem ao ICESP fazer doação. Mas, é, presidente, quando o nosso prefeito saiu do hospital, no último dia de alta, ele deu uma entrevista, vereador Cláudio, justamente com a sua esposa, a Lins, que criaria em Osasco um banco que viesse fazer a captação, a vereadora Ana Paula, vereadora Régia, desses fios de cabelo. Então, só para entendimento, esse incentivo à doação de cabelo é justamente para as pessoas que não têm condição de comprar peruca. Por quê? Porque o valor dessa peruca, o valor aquisitivo. É no mínimo vereador Cláudio vereador Jair, de 900 reais, a mais simples. E eu durante as, algumas noites que fico ali pensando e fazendo algum tipo de pesquisa, no Instagram tem muitos grupos de perucas, eu tive o cuidado, inclusive nós estamos em contato com um que é lá de Curitiba, que é, é, que é a. Alguma coisinha, um palmo, um, até me recordo o nome agora, para que a gente possa trazer aqui também para Osasco. Ou seja, iniciativa dessa que visa e tem impacto diretamente na população, obviamente, não queremos, mas que aquelas que infelizmente são vitimadas de câncer elas possam ter um amparo aí sem que tenham um custo. E nós temos aí mulheres que fazem essas perucas que confeccionam pelo estado de São Paulo de maneira gratuita. Vale aqui essa informação. Então, senhor presidente, eu agradeço aqui e peço a todos a votação nesse projeto para que a gente possa ter esse trabalho ainda mais na nossa cidade de doação. Obrigado, nobre vereador. Continua a discussão o PL 25/2019 do nobre vereador Ricardo Silva. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Solicito ao seu secretário, vereador Daniel Matias, que proceda a chamada dos senhores vereadores para a votação. Atenção, senhores vereadores, para a votação. Vereador Alex da Academia. Vereador Toniolo. Vereador Toniolo vota sim. Vereadora Ana Paula. Sim. Vereadora vota sim. Vereador Batista Comunidade. Vereador Cláudio da Locadora. Sim. Vereador vota sim. Vereador Daniel Matias vota sim. Vereador Doutor Lindoso. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereador De Paula. Sim. Vereador vota sim. Vereador Jair Assaf. Vereador vota sim. Vereador Ricardo Silva. Vereador vota sim. Vereador Rogério Santos. Vereador Josias da Juco. Vereador vota sim. Vereador Professor Mário Luiz. Sim. Vereador vota sim. Vereador Pelé da Cândida. Sim. Vereador vota sim. Vereador Ralf. Vereadora Doutora Régia. Sim. Vereadora vota sim. Vereador Didi. Vereador Ribamar na presidência não vota. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Nida Pizzaria. Senhor presidente, 11 vereadores votaram sim. Aprovado o PL 25 de 2019 do nobre vereador Ricardo Silva com 11 votos favoráveis. Em primeira discussão. Projeto de resolução número 14 de 2018 de autoria do nobre vereador Ricardo Silva, que cria a frente parlamentar de apoio ao turismo na Câmara Municipal de Osasco. Está em discussão o projeto de resolução 14/2018 do nobre vereador Ricardo Silva. Senhor Presidente, questão de ordem. Questão de ordem. Para óbvio. discutir o projeto. Vossa Excelência dispõe de 30 minutos. Sr. Presidente, mais uma vez, faço meus cumprimentos a toda a mesa, o público, a imprensa, a todos que acompanham os trabalhos dessa casa e aqueles também que nos acompanham constantemente e conhecem um pouco do nosso trabalho na nossa cidade de Osasco. Bom, farei aqui mais uma vez a leitura da justificativa desse projeto, em presente. O projeto de lei sobre a criação da Frente Parlamentar de Apoio ao Turismo na Câmara Municipal de Osasco visa debater e discutir. Políticas públicas para desenvolvimento do turismo no município de Osasco. Osasco é uma cidade localizada na subregião oeste da região metropolitana do Estado de São Paulo. E segundo informações do Instituto do IBGE, Osasco é o sexto município mais populoso do Estado de São Paulo, o oitavo do PIB no caso da nossa economia. A cidade de Osasco conta com um conjunto de elementos significativos do patrimônio histórico e cultural envolvendo a contemplação de bens materiais e imateriais que se tornaram atrações turísticas no município, entre elas a ponte metálica, que é o cartão postal da cidade, centros históricos, museus, borboletário, parques, teatro, festas típicas, eventos gastronômicos, dentre outros. O turismo é reconhecido por sua importância na atividade econômica, contribuindo para a geração de emprego e renda. Está aí um dos grandes motivos. No ambiente nacional da Constituição Federal de 1988, retrato no artigo 180 da União, os estados, distritos distrito, federais e municípios promoverão e incentivarão o turismo como fator de desenvolvimento social e econômico. Está aí também mais um motivo. A Política Nacional do Turismo, define estímulo ao setor turístico e está regulada pela Lei de número 11771 de 2008, sendo que um dos objetivos decorrer em promover, descentralizar e regionalizar o turismo, estimulando os entes federativos às atividades turísticas de forma sustentável e segura, inclusive entre si, com o envolvimento e a efetiva participação das comunidades receptoras nos benefícios advindos da atividade econômica. Em Osasco, a Lei Orgânica do município de Osasco, artigo 6o, preconiza que compete ao município legislação suplementar naquilo que disser respeito ao peculiar interesse. A Frente do Parlamentar de, de Apoio ao Turismo consistirá em realizar estudos, receber sugestões, sugerir, debater proposituras, traçando diretrizes e esforços, é, objetivando o crescimento turístico na nossa cidade. Vale um parênteses aqui, como disse, além de crescer verticalmente, presidente, cresce também a parte hotelaria da nossa cidade, o que contribui em todos em os aspectos. A questão da regional, aqui vizinho da nossa capital, várias rodovias que cortam, ele ponta, etc., etc. Então, é uma cidade que viabiliza, sim, a questão do fomento do turismo. E temos aqui muitas coisas ainda para ser realizadas, como já foi debatido, sendo debatido também a questão da, da reforma do museu e outras coisas mais que engrandecem a nossa cidade, quanto o aspecto da história, por exemplo. Diante da propositura, contamos com o apoio indispensável dos nobres vereadores, para a aprovação do projeto de resolução que objetiva a criação da frente parlamentar de apoio ao turismo no município de Osasco. São essas nossas considerações, senhor presidente. Está em discussão o projeto de resolução 14/2018 do nobre vereador Ricardo Silva. Solicitar ao seu secretário que faça a chamada dos senhores vereadores para a votação. A votação é nominal. Atenção, senhores vereadores, para a votação. Vereador Alex da Academia, como vota? Vereador Toniolo. Vereador vota sim. Vereador Ana Paula. Vereadora vota sim. Vereador Batista Comunidade. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador vota sim. Vereador Daniel Matias, voto sim. Vereador doutor Lindoso. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereador De Paula. Vereador Jair Assaf. Vereador vota sim. Vereador Ricardo Silva. Vereador vota sim. Vereador Rogério Santos. Vereador Josias da Juco. Vereador vota sim. Vereador professor Mário Luiz. Vereador vota sim. Vereador Pelé da Cândida. Vereador vota sim. Vereador Ralf. Vereadora doutora Régia. Vereadora vota sim. Vereador Didi. Vereador Ribamar na presidência não vota. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Nida Pizzaria. Atenção, senhores vereadores, para a segunda chamada. Vereador Alex da Academia. Vereador Batista Comunidade. Vereador De Paula. Vereador vota sim. Vereador Rogério Santos. Vereador Ralph. Vereador Didi. Vereador Tinha e vereador Nida Pizzaria. Senhor presidente, 11 vereadores votaram sim. Aprovado o projeto de resolução 14 de 2018 do nobre vereador Ricardo Silva com 11 votos favoráveis. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, nobre vereadora Reja. Eu queria dar a informação que iniciamos na ontem a semana de conscientização e combate à violência contra a mulher com um fórum, né? Primeiro fórum de enfrentamento e vamos nessa semana até o dia 14 com uma sessão com é, uma audiência pública aqui na Câmara, encerrando a semana. Durante essa semana tem vários encontros em diversos bairros para discutir esta questão. Então, convido a todos, quem quiser, é, ter um panfleto aí onde estão esses eventos. Tá? Obrigado, nobre Vereadora, é, pelo esclarecimento e dizer para a Vossa Excelência que vamos pedir para, para a comunicação da Câmara, divulgar isso é, no Instagram da Câmara, no, na TV Câmara. E a violência contra a mulher, você pode denunciar no é, 180, né? No telefone 180 e, e você não, não vai ser. É, Identificado. Então, acho que é importante é, as pessoas participar disso, porque hoje a mulher é vítima de muita violência, não é verdade? De... Parabéns, vereadora Red, a vereadora Ana Paula, a vereadora é, Lúcia da Saúde, que fizeram parte lá. E a vereadora Ana Paula até cobrou que não tinha um vereador homem lá, né? E eu pedi desculpa que tinha compromisso, mas com certeza, no próximo, eu vou convocar os vereadores também e eu também estarei presente. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, nobre vereador. Senhor presidente, é apenas para desejar a Vossa Excelência, a todos os vereadores, todos os funcionários, aos esposos das vereadoras também aqui presentes, um feliz Dia dos Pais para todos, com muita saúde, muita paz é, e muita garra, muita energia. Ah, obrigado, nobre vereador, e deixar ciente que devido ao dia dos pais, desejar a todos os pais aqui um feliz dia dos pais também. Nós vamos liberar o vale para todos os funcionários aqui. Amanhã já está na conta para comprar os presentes para os seus pais, sair com a família, almoçar, então amanhã o vale de todos os funcionários dos senhores vereadores estará na conta. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador. Senhor presidente, duas coisas. Primeira coisa é estender meu agradecimento a todos os vereadores, a vossa excelência que permitiu que esses projetos foram votados, e dizer que isso é, o, é todo o ônus, todos os vereadores que entende que esses projetos, eles viabilizam não apenas melhoria, mas o avanço e o melhor atendimento para a nossa população, senhor presidente. Segundo agradecimento, quero fazer um agradecimento especial aqui ao nosso deputado federal, Marcos Pereira, que trouxe para a nossa cidade, aí, né, já está em caixa, o valor de 3 milhões que são direcionados para a saúde e que, embora daqui uns dias, virão mais 4 milhões, totalizando 7 milhões. 7 milhões e 450 mil reais. Perfeito, isso aí. É. Mais 500 mil, que foi já também em caixa do deputado Vinícius Carvalho, ou seja, ambos foram votados aqui na cidade de Osasco e já está dando resposta em oito meses de atividade na Câmara Federal. Senhor presidente, muito isso aí, obrigado. Isso mostra que os, tem os parlamentares vêm na cidade, pegam os, os votos, adquirem os votos, até com as suas propostas, com as suas ideias, Sim. e depois os deputados que têm compromisso com a cidade fazem isso, ajudam a cidade no desenvolvimento da cidade, mandando recurso e acho que isso mostra que a, o deputado veio pegar o voto, mas tem compromisso com a cidade. Não é aqui aquele deputado que vem cair de paraquedas na cidade, pega os votos da cidade e depois não tem compromisso com a cidade. Então, isso é de suma importância. Vossa Excelência ajudou os dois deputados, ajudou o Marcos Vinícius na igreja e fora da igreja, Vossa Excelência, ajudou o Marcos Pereira, e eles estão retribuindo isso nada mais justo do que eles fazerem isso pela cidade, a qual ajudou eles chegar no Congresso em Brasília. Então, deixar aqui registrado o nosso agradecimento em nome de todos os vereadores ao deputado. É... Vinícius de Carvalho e ao deputado Marcos Pereira, que enviou emendas é, parlamentares para a cidade e correu atrás de recursos também nos ministérios para ajudar a cidade. Então, deixar aqui o nosso registro, a nossa gratidão a esses deputados e é de deputado assim que a cidade precisa e a cidade precisa votar em deputados assim comprometido com a cidade. Obrigado, presidente. Obrigado. Solicitar ao secretário, vereador Daniel Matias, que faça a verificação de quórum. Vereador Alex da Academia, Vereador Toniolo, Vereadora Ana Paula, Vereadora presente, Vereador Batista Comunidade, Vereador Cláudio da Locadora, Vereador Daniel Matias presente, Vereador Doutor Lindoso, Vereadora Lúcia da Saúde, Vereador De Paula, Vereador Jair Assaf. Saf, Vereador Ricardo Silva, Vereador presente, Vereador Rogério Santos, Vereador Josias da Juco. Vereador presente, vereador professor Mário Luiz, vereador Pelé da Cândida, vereador Ralf, vereadora Doutora Regia, vereadora presente, vereador Didi, vereador Ribamar, presente na presidência, vereador Tinha e vereador Nida Pizzaria. Senhor presidente, seis vereadores presentes. Não havendo número regimental, declaro encerrada a sessão da ordem do dia. Agradecer ao público presente, à imprensa, a todos os funcionários, a todos os vereadores. E até terça-feira, se assim Deus nos permitir, um feliz dia dos pais para todos os pais.